Bom dia, seu Valdomiro. Já vai filmar, pá. Valdomiro está muito exibido hoje. Não. Já aproveita e já pega uma câmera dele. Eu tenho que vender produto de limpeza aqui na beira da rua aqui. Me comprar uma camisa pra mim, que tô pobre demais. Pode deixar aqui, isso foi uma indireta pro presente de Natal, vou trazer uma camiseta pra você. Ih, Chico. Tamanho. Não, não é essa indireta não. Pra você não. Pra mim não? Não, pra você não, claro que não. Não, eu faço questão, olha, Valdomiro. Ah, tá, se quiser me dar um presente, tudo bem, mas nem que eu esteja dando uma indireta não. Não, véio. Sabe por quê? Ué, aí você tá falando besteira na minha cabeça? Porque pros vídeos ficar mais bonito, entendeu? Ah, tá. Mas tô feio assim, é? Não, não, mas com uma camiseta a gente esconde um pouquinho. É pelo que eu sei, eu nasci pelado. Sim, sim. Ah, tá. Mas faz tempo que você nasceu, né? Dava tempo de ser. Aí eu não vou nem te abraçar, não. Tudo suado, tá louco. Bom, Chico. Tudo bom? Bom dia, Valdomiro. Tudo bem com você? Tudo jóia, graças a Deus. E vocês? Adriana. Adriana também, quase que ela veio hoje. Ai, por que ela não veio? Ai, porque a Adriana tem que cuidar de cachorro, neto, filho, não sei o que. Ah, sabe? Meu Deus. Sabe como céu. Que é? Só o marido que é independente. É, só Chico Abelho que voa. Só o Chico Abelho sozinho. Que voa, é. Sem ninguém na asa. Sem ninguém na asa, graças a Deus. Pô, cara, que calor hoje, hein? Ah, tá. Por isso que eu tô sem camisa hoje. É, por isso que eu tô aceitando que você tá sem camisa, Valdomiro. Tá calor, Senão eu vou ter que dar o braço torcer pra Alexandrina. Você filma eu? É claro, ué. Faz favor. Aí. Chico Abelha. Sucesso que o povo gosta. Yeah! Sabe quem que... Hein, Chico? Sabe quem é que falava esse negócio de sucesso que o povo gosta? Não sei. Não? Eu não assistia televisão, Valdomiro. Você não assistia televisão? Mas você não chega à televisão, não, né? Eu não, eu fui. Mas é um dos programas que eu mais gostava e até hoje nunca mais vou assistir. O que, que era? E nem assisto mais. Quem que era? É o Bolinha. O Bolinha! Era Bolinha. Ah, lembra? Rede Excelsior, canal 9. Ele era careca e ele fala assim. Ele anunciava alguma coisa, daí ele fala assim, sucesso que o povo. O povo gosta de fazer assim, mas não tinha cabelo na cabeça? Ele era careca, né? Ele fazia assim, acho que ele lembrava tique de quando ele tinha cabelo. É, eu acho que ele tinha aquele, negócio, aquele trauma, né? Perdi os cabelos, mas o... O gesto não, O gesto não, jogar a cabeça pra trás. Legal. Cadê os cachorros já veio? Como que ela chama mesmo? Tulipa? Tulipa. Ai, Tulipa! Vem cá, Tulipa! E o Zulu, cadê? Cadê o Zulu? O Zulu tá na área aí, ó. Ele fica na retaguarda, né? Ah, é. Se acontecer alguma coisa, ele... Já. Tulipa, vai na frente. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Você é meu escudo. Ele é esperto, viu? Olha ele aqui, ó. Ai, Alexandrina! Olha eu aqui, velho. O Zulu te protege, né? E a Tulipa protege o Valdomiro. Já que eu chego aí, Alexandrina, se acalme. Pode subir aí, Alexandrina? Oi. Pode subir? Pode subir, fica à vontade. Não, eu não sei se você está se arrumando ainda, né? Não, eu já estou arrumada. Eu estou debulhando feijão. Estou lembrando dos tempos antigos. Eita. Bom dia, Zulu. Ó, medroso, coitado. Não, o Zuluzinho, ele é fora de sério, olha. Olha, agora eu não sei se tira o sapato, né? Não, não precisa tirar. Aqui não tem frescura, não. Essa casa tá tão limpa, não. Mulher. Mas é. Olha, eu vou ficar sentada aqui mesmo. Isso aí, não se mova. Uau. Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Ô, Chico, eu continuo aqui sentado. Porque eu tô lembrando dos tempos antigos. Era assim que você fazia, era assim que eu fazia, era. Por isso que eu fui hoje, olha. Que eu aqui não dá pra plantar aqui, porque as galinhas comem. Pois é, eu trouxe pra você plantar, então não vai plantar. Não, eu vou arrumar. Nem um pé ou dois não dá pra plantar? Onde eu ia plantar, eu vou ver se eu puxo mais. A roça, a coisa. A horta, né? A seca. A horta, Pra caber um pouquinho mais de coisa, pra caber mais de coisa. Ali o moço me deu uns bambu, eu vou essa semana. Sim. Eu vou fazer cerca de bambu ali, que é pra eu plantar mais coisa. Ótimo. Porque os machistas tomou conta de tudo. Claro, é. A gente comentou isso, né? Mas eu não quero também arrancar os machistas. Tá certo. Entendeu? Vamos falar pro povo, o que você tá fazendo? É feijão de corda? É feijão de corda, é. Eu fui lá no... Ceasa. No Ceasa, comprar feijão de corda, porque além de eu estar com vontade de comer o feijão, e esse feijão, e eu tava com vontade de buiar assim, ó,
Isso aqui eu fazia muito lá na roça. É bom dar um trabalho, né? Dá um trabalhinho, mas é gostoso. É. Nossa, mas escuta, você comprou essa caixa inteira? Essa caixa inteira. Tu vai debulhar tudo isso? Não, eu vou debulhar um tanto e depois eu debulho o resto. E hoje o prato vai ser? Vai ser feijão de corda com maxixe e carne de porco. Ah, tá. Eu pensei que era... Não sei porque eu achei que era fava. Não. É da minha cabeça, é, né? É da sua cabeça. É que eu trouxe fava... uma semente de fava aí pra você. Ah, você trouxe? É uma fava redondinha, diferente. Aham. Que eu não sei. Ah, tá. Dá pra plantar num canto aí. Eu planto. Aí. Não, eu vou puxar essa semana. Eu vou puxar uma terra ali. E o moço me deu os bambus. Ele falou que eu posso ir lá tirar os bambus. Aham. Uhum. Daí eu vou fazer uma cerca e vou plantar mais coisa. Tá. Tem que plantar, né? Senão não colhe. Claro. É isso aí, filha. Fazer igual a caipira. Quem planta, colhe. E também eu tenho que pôr o Valdomiro pra trabalhar, porque... É, rapaz, teve uma... Teve uma... Tá muito de dirigir o carro só, né? Não, e o povo tá falando, teve uma mulher... É, teve uma mulher que falou pra mim, disse que ia fazer uma banquetinha aqui na frente, aqui, que pra vender produto de limpeza. Porque ele tá Mas eu vou vender só cloro também. Eu não vou vender outro produto. Gente, mas que papo de louco é esse? É. Um pouquinho. Vocês então, vieram pra roça pra vender? Não, eu não quero vender nada, Chico. Não, mas eu vou vender. É que tem gente que eu tá comentando. Eu vou vender só cloro pra limpar o cérebro dela. Nossa, Valdomiro, onde você tá aprendendo essas coisas, hein? Porque o povo tá dizendo que ele não trabalha. Gente, mas vocês não trabalham pro YouTube? A gente trabalha. Vocês têm um canal? Tem. Canal Dona Alexandrina? Tem. Eu acho que precisa abrir um canal, seu Valdomiro, então, né? Eles estão achando. Porque na Alexandrina ninguém fala que ela não trabalha. Eu aceito concorrência. Ela não? É. Não. Principalmente precisa... de parente pra parente. Mas não precisa ser concorrência, você pode fazer um canal de piadas, assim, né? É, você acha? É. É, acha? Não, mas tá bom desse jeito. Tá bom, né? É, tô sempre vivendo pouco com... O pouco com Deus. O Alexandrina é muito. Pouco com Deus e Alexandrina é muito é pra muito, mim. Exatamente. É. Agora as pessoas ficam se intrometendo. Ô filho, vai com essa lavar de roupa lavar, viu? Ah, para com isso, velho. Nossa, Valdomiro, eu nunca vi você falando assim. Não, mas tem que falar, ué. O povo tá ligando muito pra você, é? Não, tá ligando pra mim. Fala, liga pro Arnaldo, Arnaldo pega e passa a bola. Arnaldo é meu investigador de polícia. Sim. Ele que policia a minha vida. Ele policia a sua vida. Não, Valdomiro, não põe aqui, não. Você o quê? Põe a casca. A casca tem que jogar. Ah, joga ela fora? É, tô jogando para as galinhas. Ah, você jogando para as galinhas? Olha, os patos comem, gente. Os patos comem, eles comem. Olha lá, ó, eles comem essa casquinha. Eles ficam futucando alguma coisa ali. Não, tem essa... O que sobra, né? Essa pelinha. É. Eles gostam de comer, gente. Eles gostam, as galinhas também gostam. Quando a gente debulhava lá na roça, a gente não jogava fora, não. Dava para as galinhas. Isso aí vira um esterco isso rapidinho, aqui vira né? Um esterco rapidinho. Nossa, aonde você põe isso aqui vira um esterco. É. E um esterco bom. Terra sabe? Fica boa. Ah, mas o cerrado daqui não tá muito... Sabe, assim, a parte de comida tá muito... Tá... Mas que parte? Tem outra parte além da comida? Tem da flor. Ah, da flor, da tá. Da flor, é. Da comida tá devagar? Tipo assim, é muito... Será que hoje é o dia, Alexandre? Tem um dia mais forte, mais quente, que eu acho que... Tem? Eu não sei se é terça-feira. Ah, é? Eu tenho impressão, é. Eu pensei que só era um dia só na sexta. Não, o CEASA tem todos os dias. Tem todo dia? Tem. Não sei se tem sábado ou domingo, mas tem todos os dias. Mas final. Não sabia, é, mas não. Final. Eu acho que é por causa do final do ano, eles apertam um pouquinho o preço mesmo. Não, não é maior, que aperta. Ah, o preço. Principalmente, sim. Principalmente porque. Não, a, e não tem a carne vermelha tá muito caro. Tá caro, entendeu? Entendeu? Não, é. Então eles apertam um pouco do preço do que vegetal. Não, mas não é que. Ele tá sabe ruim. Que. Legumes, tá. É duro, olha, ele aperta um pouco o preço. Não é que aproveita tá ruim mais, entendeu? O preço é que é. Muita gente assim, sabe, um querendo vender, um querendo esganar o outro, aquela agonia toda ali, aquele povo que pega no... Mas se você tivesse uma banca lá, Alexandre, seria a mesma coisa. Ô Alexandre, mas vocês foram que hora? 8 horas? Você tem que ir 6 horas da manhã lá. Então, a gente saiu daqui, não era nem 6 horas. Não, é, eu te aquela ligo. Aquela hora que a gente ia. Então vocês foram cedo. A gente foi cedo. Eu acho que começa às 5 horas da manhã aquele negócio. Começa às 5, então. Às 5 é mais... Muita gente. É muita gente. Muita gente. E aquela não tá desorganização? Tendo, sempre, né? Não tá tendo assim muito. O tomate, ele não tá aquela coisa bonito. Mais bonito.
sabe? É que eles compram para revender, então aqueles esganados chegam na frente. Os bonitos já foram cedo, Alexandrina. Você tem que chegar cedo lá. Então eu vou ter que dormir na próxima vez, eu vou ter que dormir. Combina direitinho com o Valdomiro, durma lá. Dormi na porta do Ceasa agora. Eu dorme dentro do Fiat. Mas você vê que nem lugar de estacionar carro não tem mais? Como assim? Agonia. Deixa em qualquer lugar. É, muita lama. Esse dia tá chovendo tá muito. Tá chovendo. Tá muita lama. E acho que as coisas também, algumas coisas assim, tomate mesmo, com muita chuva, fica difícil, né? Tomate não gosta de chuva. Não gosta de chuva. Verdade. O feijão de corda também não gosta de muita chuva, não. É. Não. É que nem o coentro. O coentro também não gosta. Não gosta de chuvarada, não. Não gosta. Olha, eu plantei ali, ó, tá ali devagarzinho. Falar em coentro, eu trouxe uns presentes pra vocês aí. É? Não sei se você vai poder comer, mas eu trouxe pra você e pro Valdomiro aí. É o quê? É, Valdomiro, abre aí pra nós ver. Deixa eu ver, onde tá isso? Tá aqui, ó. Tá é nessa... o quê? Farinha de milho? Eu trouxe farinha de milho de piranguinho. Trouxe farinha de mandioca? Não. Putz, eu trouxe... Aqueles flocão, sabe? Ah, tá. Essa aqui, ó. É. Piranguinho. O piranguinho. E o que mais? Tem mais. Eu não lembro mais. O que mais tem aí, Valdomiro? Nossa, é bem biju, né? É bem biju, por isso que eu comprei. Nossa. Olha só. E é bonita. Bem bijuzenta. Valdomiro que gosta dessa coisa. Então acho que eu trouxe pro Valdomiro. Vai comer com leite. Sim, comer com leite, é. Eu trouxe uma paçoquinha. Paçoquinha. Ah, tá. É, isso aqui eu não posso comer muito, não, tá? É, então dá pro Murilo e pro Benjamin. Tá sangrando o nariz. Ah, é? Tu é Sangrando? Ai, nem põe não, ideia não na cabeça do Valdomiro. Ah, tá bom. Que é mesmo que popilha na cabeça do... Tem mais alguma coisa, não tem, que eu trouxe? Não tem? Paçoca. Olha só. Paçoca de amendoim. Oh, essa é bem úmida, né? Diz que é pouco açúcar. Diz que é pouco açúcar. Vamos ver. Ai, ela é bem úmida. É só isso aí que eu trouxe? Não tem mais nada? Eu tava querendo fazer paçoca. Ah, não. Acho que é só isso aí mesmo. Tá. É. Eu tava querendo fazer paçoca. Então, eu captei. Mas essa que eu faço no pilão. Você pode... Essa daí parece ter pisado no pilão. Bom, mas é isso aí. Se vocês vão comer, não sei. Se não comer, não. Dá pra alguém. Nossa, mas eu adoro não, paçoca. Tomar café com leite, muito bom. É bom, né? É, Valdomiro. Eu como um pouquinho. Eu só não como se não tiver. Olha, vamos falar desse prato então? Então, vamos. Esse prato era o que você fazia ou de Dona Sinhá? Não, é que a minha mãe fazia. A mãe fazia? A minha mãe fazia isso aqui. Você lembra de quando você ia visitar ela, comer? É, quando eu ia visitar, ela fazia. Aham. No sábado ela plantava muito. Como? É. No sábado porque sobrava tempo? Sobrava pra tempo. Porque aí senão ela trabalhava no sisal. Ela trabalhava no sisal. Só no sábado que ela tinha tempo. Sabe, domingo que ela trabalhava pra ela. Tá. Entendeu? E ela fazia assim, com maxixe e carne de porco. E isso, esse feijão de corda dá o ano inteiro lá na Bahia? Não, tem a época. Tem a época. Tem a época, é. A mesmo que plante assim, mas tem a época. Porque lá eles plantam na lua. Sim. E tem um tempo que não bicha, né? Tá. Se plantar qualquer fora de tempo, daí eles bicham. E você sabe qual é o tempo? Você lembra ainda qual é o tempo? Eu acho que é em junho. Acho que é no mês de junho, quando planta o milho para fogueira de São João. Planta juntos? Na mesma cova, será? Na mesma cova, é. Ah. Na mesma cova. Eu plantei muito com o pai das meninas. Porque junho lá tá chovendo, né? Junho lá tá chovendo, é. Eu plantei muito lá, mas... Oi! Lá mais o pai das meninas eu plantei muito. Uhum. Nossa, e dava, viu? Sabe por que dava muito? Porque o esterco do cinzal. Ah, aquele forte. Resíduo, né? Aquele resíduo lá é muito bom pra isso aqui, menino. E lá dava. Então a gente plantava bastante. E aí? Mas aí a sua mãe fazia isso aí no sábado, você falou? Na segunda-feira. Por quê? Porque era o dia da feira. Ela comprava a carne. Ela já tinha o maxixe e o feijão, ela só comprava a carne. A carne, tá. Ela só comprava a carne. Mas você comia lá na casa dela de vez em quando, não? Logo quando eu fui embora, eu comia. Ah. Eu fui embora. Uma época, quando eu engravidei da Ivana, eu já estava... Ah, sim, você já estava adulta. Eu já estava adulta, daí eu fui embora lá. Mas eu, como eu era que nem cigano, eu não ficava muito tempo. Eu ficava assim um mês, no outro mês...
Eu via que a coisa estava apertando, eu já ficava mula. Apertando é o quê? Assim, você já estava se sentindo demais lá? É não, isso? É porque ia acabando a comida. Mas você não dava uma força para ela? Eu dava, mas mesmo assim, eu antes de acabar, eu já me mandava porque eu não queria passar fome. E nem queria que mas ela... Mas aí você ia deixar lá passando fome lá? Não, mas daí eu sobrava... deixava, porque sobrava tá. Mais. Sobrava mais. Sobrava mais, daí eu deixava para ela. E eu já corria atrás de emprego. Eu não ficava muito tempo lá, não. Eu ia lá, ficava um tempo, depois eu já... Você mandava, não gostava de ficar muito tempo. Então, esse tempo aí que você passou, assim, um mês aqui, o tempo que eu fiquei foi quando, aí foi quando eu arrumei a Ivana. Tá, foi quando você saiu de Dona Sinhá, né? De Dona Sinhá, foi. Você nunca conta muito bem desse período aí, né? Ah, não. Você não gosta de falar? Não, tem coisa que não dá pra falar, porque a minha mãe sofreu muito. O meu pai judiou muito da minha mãe, credo. Mas peraí, nesse tempo eles já não estavam mais juntos. Mas eu era pequena, mas tem coisa que eu ainda lembro que nem fosse hoje. É. Eu era pequena e eu via o sofrimento dela com ele. Eu não gostava de ver, sabe? Sei. E depois eu voltava lá e os outros contavam pra mim. Uhum. Aí também eu via que ela tava sofrendo, eu não gostava muito de ficar lá. Tá, mas nesse tempo que você saiu, né, que você engravidou da Ivana, que trabalho que você arrumava? Eu arrumei na casa de família. Ah, pra fazer a mesma coisa que você fazia em Dona Sinhá. Em Dona Sinhá, foi. Aí eu fiquei, quando a barriga cresceu mais, que eu não aguentei trabalhar, daí eu voltei pra casa da minha mãe. Aí foi quando eu ganhei a Ivana. A gente sempre volta pra casa da mãe, né? Sempre. Faz as coisas erradas. Anda. Faz as coisas erradas, mas sempre volta pra casa da mãe, a né? A mãe nunca diz a não, mãe, né? Não, nunca diz. Tem umas que até diz, né? É. Mas depois não tem jeito, não vai jogar a filha pra rua. Aí volta, né? Caramba. É. Mas boca. Então você ganhou a Ivana na casa da sua mãe? Na casa da minha mãe. Foi ela que ajudou o parto tudo? Foi. Olha. Ela e uma comadre minha. Uhum. Ela que ajudou. Eu comecei a ganhar a Ivana, era meia-noite. Sim. Numa casinha de palha. É, uma casinha de palha. Por isso que eu quero uma casinha de palha. A Ivana foi sua primeira filha, a né? A Ivana foi. E você não ficou apavorada assim? Quando eu ganhei ela? É, porque você tava assim, você já não tava na casa de Dona Sinhá, né? Não, não fiquei não, porque como eu trabalhava, eu já tinha comprado tudo. E eu já tinha... Enxoval, você fala? É, roupinha. Roupinha. Fralda, né? Fralda, naquele tempo era fralda de pano. Uhum. Então eu já tinha comprado tudo. E eu tinha um dinheiro guardado, que eu guardava... Pra quando eu ganhasse ela. Como que você guardava o dinheiro? Eu assim? Escondia, assim, na minha bolsa. Não era no banco, não? Não era no banco, não. Eu guardava dentro de casa, assim, escondido. Escondido? Escondido. Naquele tempo não tinha banco. É. Se tinha, só era pra quem tinha dinheiro, né? É, porque o dinheiro desvaloriza, né, Alexandrina? Daí o dinheiro guardado vai perdendo, então, né? Vai perdendo. Daí, e depois, quando eu ganhei ela, o Zé Moreira foi a minha... salvaguarda, ele foi lá e levou. Tanto ele levava dinheiro, porque quando eu saí de lá, eu já estava suspeitando que eu estava grávida. Sim, o Zé Moreira é o marido de Dona Sinhá, o marido né? Dona Sinhá. Aham. Pra quem não conhece, era o marido da Dona Sinhá. Ele foi te dar uma força, daí então. Ele foi, ele levava, ele falou pra minha mãe que se precisasse de médico, que era pra ir lá chamar ele. Naquele tempo não tinha telefone, né? Sim. Quer dizer, tinha, mas você não tinha, né? Eu não tinha. E já tinha naquele tempo. Opa! Não tinha celular. Não tinha celular. É, telefone. Tinha aqueles telefones fixos que girava assim. Isso, a manivelinha, mas, né? Só no carro de rico. É. Né? E no correio. Correio também tinha telefone. É. Eu lembro mesmo que tinha um que era igual esse negócio estranho. Aí você tirava o que ele fez, botava no ouvido ali, né? Era. Tinha um lugar pra falar, tinha assim. Tinha um negócio pra falar. Então, mas lá não tinha, não. Não? Na casa da Dona Sinhá, não tinha telefone, não. Não tinha telefone? Não tinha telefone, eu não. Achei que eles tinham, porque eles não. Tinham dinheiro, né? Então, tinha dinheiro, mas não tinha. Telefone, aí, não. Quando, sabe onde é que só tinha telefone? No correio. No correio e naquela casa de... É aquela venda que lá... você ia comprar café, né? Isso, ali tinha. É. Ali tinha. Que a gente podia até pedir pra ela pra fazer ligação. E eles faziam? Aham, fazia. E no correio. Deixa eu ver aqui, Nova Soura, vamos ver como que lugar que é. É lá naquela venda.
Da ajuda. Da ajuda, não é da paz não, oh, menino. O da ajuda, esqueci seu nome. Um abraço pra da ajuda. A da ajuda sempre me manda mensagem. É, olha, menino, nunca mais eu falei com a da ajuda. Ô, Valdomiro, você vai oferecer pra mim uma laranjinha? Claro. É sem educação. Eu ia falar já. Então tá bom. Mas você tava ligado. Claro, não, claro, claro. Tô perdoado. Olha a minha mão aqui já. Ele já não, tá, eu quero laranja. Laranja, não é a mão. Não quero essa mão, não, que eu quero. Ô, oh, pai do céu. Ô, Chico, eu fui na fazenda de um cara aqui. Deixa eu lembrar o nome dele. Mas ele assiste... Cara, ele assiste o programa dele. Ele falou assim, cara, eu preciso encontrar o Chico a qualquer hora. Como é que eu posso encontrar esse cara? Ah, vocês podem agendar. Como é que é o nome dele? É doutor? É, ele é médico, é? Doutor? Não, ele é da GM, coisa assim. Uhum. Entendeu? Pergunta se ele sabe fazer alguma receita, a gente filma ele. O Valdomiro foi lá ontem. Fui lá na fazenda dele. Você foi fazer procurar emprego lá? Perguntar não ofende, né? Não, ele foi buscar galinha. Chico, depois você só fica me criticando, Chico. Para com isso. Não, mas se eles não perceberem que é brincadeira, azar deles, né? É, problema, também, né? É que eles não têm senso de humor, né? Quem quiser aí, que fica estressado, que a gente não tá nem aí, não é verdade? Na hora de ir embora, eu conversando com o cara o tempo todo, né? Daí na hora de ir embora, ele falou assim, eu te conheço de algum lugar. De algum lugar. Você não já gravou com o Chico Abelha? Eu falei, já gravei muito com o Chico Abelha. Aliás, tô eu gravando, não posso ficar perto do Chico Abelha, que ele taca a câmera. Taca. Aí ele falou assim, pois é, cara, eu curto pra caramba os vídeos. Os vídeos da que legal. Do YouTube. Claro, né? Que você não lembra o nome, né? Então, engenheiro da como GM, é um abraço. Dele? Como que é o nome dele? Deixa eu lembrar. Daqui até amanhã ele lembra. Aí, até amanhã eu lembro. Curto pra caramba, Dona Alexandrina e Chico Abelha. Curto pra caramba, eu falei, obrigado. Legal, né? Que bom. Nossa, cara, gente boa pra caramba. A gente tem muito bem humilde, fã, hein? Né? Falar nisso, e o canal de vocês, como tá? Conta aí, o que vocês estão sentindo, como é que vocês estão curtindo o canal? Cara, a gente tá muito feliz. Tá bom? Eu também. Que ótimo. Pra mim tá de bom tamanho. Nada a reclamar, só agradecer. Beleza. É. Só agradecer. Adeus. Tem hora que tem um pessoal que é chato, né? Não. Pessoal chato, Alexandre, sempre vai ter. A gente não vai agradar todo mundo. Nem Jesus Cristo, você sabe disso, né? É, Alexandre, nem Jesus Cristo agradou a todos. Quem nós para agradar? Quem somos nós, que cheios de pecados. Mas meia dúzia de gato pingado fica ticando, não tem problema nenhum, não. Parece só um abraço. É isso aí. Vocês já conseguiram receber a segunda vez? Ainda não? Já. Já. Ah, já? Oi. Não vou nem perguntar quanto é. Não. Já recebeu, já tá investido aqui. Já tá investido, já. Tá investido. Beleza. E tá bem ganhado e bem investido. Que legal. Graças a Deus. Graças a Deus. Alexandrina, é tão legal isso aí, assim, porque eu sempre quis isso. Então, né? E agora tá acontecendo, gente. Nossa, tá acontecendo. E a gente achou um jeito legal de filmar, de continuar então, junto. Então, de continuar junto. Muito legal. Entendeu? Não, a luz do sol brilha pra todo mundo. É, hoje podia brilhar um pouquinho menos, mas... Não, mas tá de bom brilho já. Graças a Deus. Deus é muito maravilhoso. É. Eu não estou conseguindo acompanhar, porque eu não tenho tempo de ver, mas eu sei que de vez em quando aparece a carinha de vocês ali, assim, sabe? Aparece. Eu também, faz dia que eu estou fazendo... Esses dias eu não estou tendo tempo nem de assistir os vídeos, você sabe? Eu sei como é. Porque eu estou fazendo um enxoval da minha bisneta, daí eu fico lá fazendo crochê. Muito bem. Aqui a gente vai tirando algum preto que tem. Preto não. É, esses manchados. Ó, tá vendo? Mas tem que debulhar mais. Não dá ainda não. Ô, Alexandre, sente uma peneira bonita de bambu pra fazer isso aí do taquara, né? É. Pega... Não, agora já foi, tô enchendo o saco. Não, agora já foi, meu Valdomiro. É que a peneira lá ficou ali muito tempo, ela ficou preta, não ficou bonita. Ah, é? Alexandrina, nunca usa que alguém. É, só pra criar o clima de roça, entendeu? É, pode ser. Na cabeça. Tá lá atrás. Olha a folga desses dois aqui, ó. Não, esses dois são... Eita, isso aqui trabalha, Alexandre, né? Esse daí se trabalha? É, de noite eles latem. Nossa, Chico, pensa nos trenzinhos espertos, Chico. É? Chico do céu. Você acredita que ontem o Valdomiro foi ali no carro e ele avançou, querendo avançar no Valdomiro porque ele tava mexendo no carro. Porque não viu quem era, né? Não viu quem era? É. Eu digo assim, gente do céu, como eles são espertos. É. Valeu a pena criar os dois, viu? Achar os dois na rua.
Muito legal. É, valeu, valeu a pena. E o Natal, Alexandrino, vai fazer alguma coisa? Se Deus quiser, vou. Vai reunir a família? Aham. Seu Zé do Café? Seu Zé do Café, esses dias a gente não teve, eu não tive tempo de ir lá. Porque, mas eu quero ir lá. Eu tô até com uma pomada aí pra levar pra ele, mas não tive tempo de ir lá. Olha lá, o chinesinho. Oh, meu pai do céu, eu mereço. É coreano. A pancar o Mortai. Ô, meu pai, ele adora mostrar essa barriga. Ah, que bom. Agora sim, olha barriga. Só. Agora sim. É sinal que eu não sou tá legal, limpa, né? Tá limpa? Mas você não vai lavar isso aí? Eu vou lavar o feijão. Pois é, Alexandrino. Santa Bárbara. Agora ficou agora bonito. Sim. Santa Bárbara do Picó. É, mas realmente era na peneira mesmo que a gente embuiava. Não era? Era, não era aqui. Né? E você chamava peneira de, do quê? Era, não, a minha mãe chamava Arupemba. Arupemba, é. Arupemba. Tem que falar o nome certo. Não é peneira não, era Arupemba. O que, que você falou? Santa Bárbara do quê, ô Rodomir? Não, quando as pessoas falam algum absurdo, né? Uhum. Um absurdo, né? Aí fala Santa Bárbara do Pico Agudo. O Pico Agudo. Isso é coisa de Taubaté, antiga. É, Santa Bárbara. Mas Santa Bárbara do Pico Agudo. Como é que pode um negócio desse? Tá. Entendeu? Ajuda aí, Valdemir. Ajuda aqui, rapaz. Ajuda ali. Não, mas não põe pera muito aí, fogo. Põe água pra ferver, não põe muito fogo, porque senão... Falar nisso, o fogão aprovadíssimo. Fogão aprovadíssimo. Legal, que maravilha. Valeu a força. Valeu a força quem deu, né? Valeu a força quem deu. Que a pessoa não quer que fale, né? Quem é. Não, a pessoa não quer que fale quem que é. Valeu a força de quem deu, já pedi e agradeci muito para Deus, que tem o dedo de muita gente ali também. Tem ajuda da Alexandrina, dedo em dólar. Tem ajuda do Chico Abelha, tem ajuda de quem deu, que é uma mulher, tem ajuda do Arnaldo também, né? É, que ele que foi atrás. É, obrigado, Jesus, né? Eu agradeço ajuda. Todo dia a Deus. Só não tem ajuda do Valdomiro. Tem vagabundo. Ajuda do Valdomiro também. Não, você não guiou o carro? É, é? Guiou, não foi guiou buscar material, tem ajuda de todos. Eu também, ah, mas ele trabalhou. Guiar carro é meu hobby, né? Ah, não é não, trabalho. Tem ajuda não, de tá, todo não. mundo. Deus tá no comando. É. Isso aí. Esse feijão de corda tá bom, Alexandre, né? Tá, ele não tá muito... Ele parece que faz alguns 2, 3 dias que já foi colhido, é, né? É, não, ela... Aí deu aquela murchadinha, não né? Não acha da agora, porque eu tinha um mais novo, diz ela que era mais coisado, mas tava tudo igual. É, não, era mais caro não, e... Não, mas ele... Era mais novo. Era mais caro e... Mas tava tudo igual. Não tinha coisa, não. Mas ele tá bom pra cozinhar. Quando ele mesmo. Tá mais novo, ele sai mais fácil, não ele sai? Ele sai mais fácil, quando ele tá... Durinho. Se a gente tirou assim. Tirou do pé e já pé, sai. Nossa, ele... já sai mais fácil. É. Mas ele não é muito bem também assim pra sair, não, viu, Chico? Mesmo não. É, ele já ele é ruimzinho, um né? Trabalho, de sair. É. E meleca tudo à mão, né? A gente sentava, a avó das meninas sentava assim. A gente tirava de dia e de noite sentava aquele monte de gente pra debulhar. Ah, porque era muito. Porque era muito e dá trabalho. Muita gente pra comer. E eu não gostava, eu colocava as meninas pra debulhar. Pequenininha, eu colocava ela. Ah, mas pra criança é diversão, né? Nossa, é. Eu dava uma bacinha assim. Não é diversão, na época era precisão, né? Não, era diversão ah, também. Ah, porque eles ficavam com os adultos, né? Ela ficava no meio dos adultos. Acho que era duas gostava. Coisas que eu colocava elas pra fazer. Era isso aqui e quebrar licuri. Quebrar licuri. Nossa, elas adoravam. Assim, ficava lá mais a avó. Aí a gente já colhia o feijão de dia. Quando era de noite, sentava lá todo mundo. De buiano. E já cozinhava à noite mesmo ou não? Não, deixava para outro dia. Deixava para outro dia. É, e lá, agora não sei se é coisa, mas lá na minha casa, naquela casa lá da roça, a gente colocava a esteira assim debaixo do pé de árvore de noite e ficava com o claro da lua de buiano feijão. Ai, que delícia, Alexandrina. Devia ser fresquinho. Muito fresquinho, mas agora também não pode mais isso, né? Por quê? Ah, agora já ficou mais estranho. Ah, já tá claro agora. Mais violento. Quem, ah, para com sentar. Isso, Alexandre. Ninguém quer sentar mais na beira da... Você fala feijão ou a humanidade? A humanidade já não ficou muito mais como que era. Ah, Alexandre, não é assim não também. Ah, eu não fico. Se você tá assistindo muita televisão. Não, eu não fico, eu fico mais. O que, que vai mexer com você, Alexandre? Né? Mexer com você, Alexandre. Uma baiana ali debaixo da árvore, sentada na esteira, debulhando feijão. Debulhando feijão. Aí na hora que chega a pessoa, você já abre esse sorrisão, cara. Ai, ninguém... Esquece tudo que ia fazer. De... 2-1-1, você espanta a pessoa debaixo da água, sorriso? Espanta o mal. Ou senão a pessoa vai e chega pra trocar ideia. É.
Ai, ai, espanta. Ali, essas coisas pra mim nunca acabam, não. Sério? A gente não pode deixar de acreditar que isso existe, que isso é possível, é. É, também, né? É, pode pôr na cabeça, né? Isso, é. Porque que põe na cabeça, bloqueia todas as outras todas coisas. Todas as outras coisas, é. Nossa, é tão gostoso isso. Olha. Tem uns lugares que eu passo, assim, lá em São Francisco é assim. As crianças brincam na rua, sabe? É, mas... O outro vai tocar viola na calçada, né? Aí é bom, em São Francisco, né? É. Os lugares pequenos, né? Nem todo lugar é violento. Não é, não. Não? Não. Aqui mesmo tem uma paz tão grande, ó. Não é? Aqui é, aqui é gostoso. É, a energia é positiva. Nos dois cães de guarda aqui, ó. Ah, ainda mais com esses dois cães de guarda aí, né? Aqui é tão sossegado que eles nem precisam ficar trabalhando mais. Né? Ah, eles trabalham. Mas de noite, eles não descansam de noite. É que de noite eles não enxergam nada, eles ficam mais ativos, né? Não, mas a noite é a hora mesmo de você trabalhar. É? É. O que aparece não, noite? E ontem? Onde que você foi? Quando foi que você foi lá no carro e ele firmou com você? Ah, é. Fui lá no carro, lá pra... Não sei o que eu fui lá mexendo no carro. Não, foi buscar a chave que tava lá. Ah, é. Ele chegou os dois sem permissão. Rosnando. É. Mas aí logo viu que era você. Eu falei, eu, ninguém, quem é isso? Louco? Aí, mandaram o cabo assim. É, mas já aconteceu isso comigo também. Primeiro eles reagem, né? Depois eles vão ver quem é, né? É, certo eles. Ainda bem que não foi com o dente. Certo eles, né? Tem que proteger. Lê, e essa receita aí? É feijão de corda, feijão de corda, maxixe, uma carninha. Uma carninha e farinha de mandioca, né? Então fica um caldo, né? Não, não fica um caldo. Não, vai ficar com pouco caldo. Pouco caldo. E que come ela um pouco sequinha. Tá. Pode comer de mão. Comer de mão. Comer com a mão. E assim, ela usava a gordura de porco mesmo. É. É, então eu trouxe um tocinho aí, que acho que já derretendo já dá, né, a gordura. Ah, é, com certeza. E uns pedacinhos de carne, né? Pedacinhos de carne, é. É, pouquinho, porque você não pode comer muito, né? Não, posso não. Eu tenho que fazer uma dieta que é pro Natal eu comer. Ah, tomei guardando para quando o Natal chegar. Você achou a jurubeba? Alexandrina, não. Eu tenho que pedir desculpas para você, que eu procurei não e não achei. Mas a próxima, quando eu vou voltar para São Francisco, lá eu tenho certeza que eu acho. Ah, tá. Porque eu vim para São José naquele dia que você falou. Eu e eu ia comprar no Piratininga, mas eu falei assim, não, eu quero dar uma natural para ela. Eu devia ter trazido da Bahia. Não, aqui a gente acha. Aqui a gente acha. Eu tenho certeza, se você for nessas caminhadas que vocês estão fazendo, todos os dias, né? Todos dia estão andando, né? Acha? Claro que acha, Alexandrina. Jurubeba é de pasto sujo, é planta de pasto sujo. É. Ah, eu posso achar. Alexandrina faz caminhadas até no pensamento, né? É. Nessas daí, não sei, pode achar outras coisas, mas... É. Se ela for andar com as perninhas dela, ela vai achar jurubeba. Jurubeba. Ah, acha. Na Bahia tem de monte. Eu acho que eu vou lá pra Bahia e lá eu acho. Achar jurubeba? Não carece, moleque. Achar jurubeba. Na vai de Fiat, nego? Vai no Uno. No Uno. Vai de Uno. Animado, hein? Olha, enquanto você termina, eu vou filmar as galinhas. Ah, tá. Você não quer... Você não quer que eu vá ir mais o Valdomiro tirar o maxixe? Vamos. Então vai lá, Valdomiro. Você vai lá, Valdomiro? O que é? Ele mas sabe... ele colheu o maxixe? Você sabe, ele sabe colher maxixe? Sabe. Eu sei. Sabe? Valdomiro é os bem maduros ou... Não. Não. Tem que ser verde. Tem que ser verde. Tamanho de 2 quilos abaixo? Cada um? É, abaixo da melancia. É. Abaixo da melancia. É. Abaixo você, dessa melancia. Debaixo da melancia. Mas você vai assim, sem camisa? É, ele já começou o vídeo assim? Meu já pai, começou esculachado agora, não adianta mais esconder. A mulher vai cair matando. Vai, sempre caíram. Caíram matando? Vai dizer assim. Uma mulher... Se elas caírem no agarrar, tudo uma bem, mulher, né? Viu, falou assim, que ele... Ai, Valdomiro, como você é muito bonito... Tava querendo ele. Daí a mulher falou assim, ai, eu não quero ele não, que ele é muito, a barriga dele é muito grande. Ah, ela só tinha visto a cara, né? por isso que eu falo pra você, tem que mostrar quem você é. Isso, por isso que eu tô sem camisa, pra pessoa ver e falar assim, eu não é essa figura toda não, que sabe não. Não é aquela toda coisa que a cara parece que é, né? Meu pai do céu! Eita! Bom, depois nós vamos mostrar a casa aí. Que... Essa porta eu não me lembro que já tinha da última essa vez. Essa porta? Não... Acho que não. Não, não tinha não. A galinha tentando roubar meu carro ali, peraí. Então lá de
demais. Nossa, não sabia que a galinha coisando, ela saiu lá. Deve ser. É, não, ela tava debaixo, acho que ela bateu ali. Meu carro é anti-galinha. Ah, meu pai do céu, essa é boa. Vamos lá, Valdo. Minha neguinha. Vamos lá, Valdo, menino, colhe mais isso. Vamos lá. Ei, neguinha. Ai, que folga. Ai. Ela gosta, é? Ela adora. Ela adora uma câmera, né? Filho? E o Zulu tem medo eu mesmo? Eu falei porque quando você pegar coisa, não pegar aqui mesmo. Ah, ou porque ele vai pegar machixe? É, mas o machixe eu vou lavar. Não, mas vai lavar, não tem problema. Minha neguinha. No problem. Toma aí. Pegou uma sacolinha, Valdomiro? Toma aí, fica quieto aí. Deixa eu pegar uma sacola aqui. Deixa eu guardar essa chave aí, porque acho que ela fica disparando. Cadê a minha bolsa? Onde você pôs, Valdomiro? Aqui? Tá aí, tio. Tá. Tá lá. Gente, essa casa tá muito diferente. Tá fantástico? Tá. Ó, fogão lindésimo. Nossa, até a chaleira dela já é moderna, gente. Cadê a chaleira de ferro, Alexandrina? Eu não tenho chaleira de ferro, não. Eu tenho uma chaleirinha. Não, para não, tio. Só você vai ganhar uma. É. Já que você vai ganhar uma, filha. Não pede, porque o povo diz que a gente tá pedindo demais. Tá muito pitonha, não, mas eu que vou trazer. Pronto, já ganhou, tá, tá vendo aí? Não, porque combina, né? É, combina. É verdade. Agora tem uma panela de barro, tem um caldeirão. Uma panela de ferro. Panela de ferro. Outra? Outra. Tem um caldeirão e agora a chaleira de ferro. A chaleira de ferro, só falta isso. Ixi, Maria, é muita bênção demais, tá louco? Eu fico assustado. Vamos ver o que, que tem nessa horta. Vocês colheram, conseguiram comer tomate dela? Conseguimos. É, madurou? Opa! Mas também foi passou raspando, né? É. Aqui, Chico. Tudo canto tem machixe? Tudo canto tem machixe. Ó, esse... Não, esse já passou, né? É, esse tá maduro, vou deixar pra semente. Uhum. Esse outro aqui. Também pra semente. Vou deixar pra semente aqui, ó. É, esse não dá mais, ó, é. Esse aqui já tá passado, né, Chico? Quero ver se tem dos pequenininhos aí. Demais. Eu não tô vendo machixe aí não, cara. Tem, pô. Caça mais. Aí, ó. Olha aqui. Ah, esse aí tá bom, né? Aham, ó. Lindão, ó. Vamos fazer, ó. Vamos fazer uma cena, mostrar. Ó. Bonito, né? Legal. Se vasculha mesmo, né? Ah. Se não procurar, não há. O outro aqui, ó. Esse tá bom? Não, tá pitico. Ah, tá muito pequeno? É, que pequenininho, ó. Eu achava que era esse que ela queria. Não, ele tá muito pequenininho, quer mais, né? É de boldo. Quem que usa? Valdomiro. Vocês dois deviam usar boldo. Boldo, boldo é bom pra Alexandrina também. É, uma pra gordura boldo no fígado dela, bicho. É boldo pra mim pra saúde, o Chico. Agora olha pro Nobis, coitado ali, né? Nunca saiu. Por que será, hein? Lá saiu. Tava tão bonito. Ah, esse aí tá bom. Ó. Ô Valdomiro, olha pro Nobis. Esse tá bonito, né? Tá. Olha lá, ele é feinho, né? Não sei por quê, cara. Porque ela... lá na Usa Casa, lembra? Como tava bonito? É. Não, lá deve tomar uma bota de uma árvore, né, Chico? Vocês deixaram um pedaço lá? Deixamos, ué. Eu não trouxe tudo, não. Você trouxe uns galhos trouxe, só, né? Trouxe uns galhos e plantei. Uns galhos com raiz, né? É. Plantei nos três lugares. Acho que nasceu foi aqui. Só aqui. Ah, tá. Plantei outro lá, ali dentro da CP pra não mostrar pra você. Plantei dentro ali. Gente, eu não tô vendo machixe aqui não, tô vendo o pé de machixe, mas o machixe mesmo não tô vendo. Então, porque ele precisa se alastrar, né, Chico? E aqui tá meio compacto o negócio aqui, viu? Vocês deram uma podada, né? É. Ó, o quiabo tá lindo, hein? É. Aí o outro machixe. Mas eu acho que vocês já colheram muito, viu? Já colhemos, foi demais. É, por isso que não tá tendo mas agora. Mas ele produz muito, viu, Chico? É, mas é que vocês colheram de pouco, de repente, né? É. Essa comida vai estar boa hoje, viu? A galinha. Será que na Europa tem isso aí? Acho que não, né? Nas Europa? É, acho que os portugueses que vai ver isso aí, os olha africanos. Aqui. Achou? Nossa. Achou um monte? Aqui, ó. Caramba. É, ele fica meio escondidinho, é, né? É, bicho é meio... Ele cega a gente, cara. Aí, vou mostrar o Aeropronobis. Ele não cresceu. E vocês não estão comendo, né, Aeropronobis? Não. Aqui, ó. Eu acho que ele não gostou desse lugar, viu? Não gostou não, Chico.
Lá em casa também, eu não tenho dado sorte o lugar da hora pro Nobis, não. É? É. Vamos ver agora nessa última casa que a gente entrou lá, vamos ver. Aí ficou. Belezinha. Muito bonito. Ele é meio feio, mas é gostoso. Não, isso é uma delícia, eu adoro comer isso cru. Ah, oh, acho que já come tá cru? Na... Não sabia não. Come, Valdomiro, a gente já comeu cru, você que não lembra. Ah, eu não sabia isso não. Eu acho que a Alexandrina talvez nunca tinha comido, mas eu sou meio curioso, né? Comi cru. Olha, Chico, não sabia isso não. E comia. Outro dia alguém me falou que, por exemplo, o assa-peixe pode colocar no suco verde também. Ah, é? Essas folhas novinhas. E diz que é muito bom. Eu vou dar uma pesquisada pra saber isso aí. Quase que pisei em cima dele, ó. Tá vendo? Ele cega a gente, ó. Acho que tá bom, hein, Valdomiro? Acho que deu. Mas tem muito aqui ainda, tipo. Não, mas pra esse prato que nós vamos fazer, dá bom. É? Eu tô achando. Ou é feijão com maxixe ou é maxixe com feijão? Eu não sei qual é, né? Há duas coisas. É, as duas? Então tem que colher mais, filho. Só isso aí não vai dar, não. É. Ah, rapaz, acho que chega, né, Chico? Eu acho que tá bom, ó. Acho que deu. Se ela quiser mais, a gente volta. É, aí eu comi um pouco. Ô, Valdomiro, me explica um negócio aqui. O que, que é esse espelho aqui embaixo do ninho da galinha? Ah, não, isso foi o que eu aguardei. Eu pensei que era pra galinha ver se ela tava bonita na hora. Não, isso aí é pro... Como é que é? Eu coloquei ela aí e do nada eu descobri uma outra coisa. Eu descobri que o canarinho vem aí. Fica picando. Toma ele porrada no espelho. Ele pensa que é outro canarinho. Estranho, né? É o estranho. Eu já vi fazer isso. Ele pensa que é forasteiro. Ele fica fazendo isso no retrovisor do carro também. É. Essa alinhada. Olha que beleza. Olha, beleza. Tá muito lindo. Achou? Achou. Ele vai chegar daqui a pouco aí. É que o Valdomiro não para de conversar aqui. É, passa uma traca daqui. Não, não, não precisa, a gente já vai. Ah, ela tá ali. Manda o Uber aqui. E você vai mexer nela? Ó. Oh. Aqui. Vem cá, velho. Pera aí, velho. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Quanto ovo, gente. Que bonito. Olha lá. Quietinho aí. Quietinho. Fica não. Engraçado que a batata doce, elas não comem as galinhas, não comem as folhas, né? Não. É, incrível, né, Chico? E é bom pra gente comer também, sabia? É. Folha de batata doce, é. Folha de batata doce? Olha a galinha que eu ganhei. Ela é mansinha, ó. Olha lá, mais um ovo ali. Isso aí é indês? Ah, não. É. Tem um ovo grande, rapaz, duas gemas. Olha que beleza. Esse é de duas gemas? É. Nossa, tem ovo espalhado, tá tudo cantecando ali. Quase você pisou, hein? É. Eu ponho ele aqui, Chico. Mas você tira todos? É. Ah, você deixa um? É. Esse aqui é de duas gemas. Esse tem duas gemas. Ó. Bom, vamos subir que já, nós já estamos atrasados. Tá acabando a bateria, Chico? Não. A bateria não tá, mas daqui a pouco vai acabar a paciência da baiana. A paciência da Alexandrina. É. Ui, já. Quase caiu. Ainda bem que não era o ovo, hein? Ah, se fosse o ovo, eu ia chorar. Ah, eu tô aqui. Eu achei que você ia me achar. Nós entramos pela entrada de serviço, Alexandrina. O Valdomiro não para de falar, de me mostrar as coisas. Não. Eu vou pôr na água aqui, porque eu vou fazer na panela de barro. Vai ser na panela bonita. Peraí, mas pra... Ó. Eu... Aí, nego, ó. Outro ovo. De duas gemas? Duas gemas. Eita. Ó, esse é o ovo do que é rechinha. Hã? Que é rechinha? É, esse é o ovo do que é rechinha. É quase garnizé, né? É menos que galizé, deve ser, né? Olha o tamanho do ovo. Olha o tamanho do ovo. E esse é um ovo normal. Duas gemas, falar de normal daí. E esses ovos pequenos é de franga nova ou de galinha velha? Eu não sei quem é que tá botando esse ovo, cara. É. Olha o tamanho do ovo, meu Deus do céu. Fala em tamanho do ovo, olha o tamanho desse fogão, né? Olha o tamanho desse fogão. Que beleza. Mas a panela bonita. Eu vou... Peraí, já vem, viu, Chico?
Eu vou estar pegando um feijão aqui. Olha, aqui ó, feijão de debulhado. Corda, debulhado. Vamos rebolar junto. Ah. Rebolar. Bom, agora lava. Agora lava, deixa eu tirar isso daqui para não empatar. Agora vamos lavar ele. Não sei porque a água tá pegando fogo. Ah, não sabe, né? O sol tá o muito sol quente. Tá muito quente. Vai dar uma chuvarada hoje, viu? Será? Eu acho que esse calor tá fazendo. Eu acho também. E aí esse feijão cozinha rápido, esse, né, Alexandre? É, dependendo do tanto de fogo, ele vai cozinhar rápido. Nem precisa de pressão, né? Não. Mas espera aí. Aqui eu vou estar pondo a água aqui. Aqui agora, deixa eu ver. Aqui. Aqui, ó. Ah, a água já tava quente. A água já tava esquentando. Ah, gostei, é. Viu? É. Agora, enquanto isso, eu vou pondo aqui. Já tá lavado, viu, gente? A gente viu. Aqui. Olha que beleza, cara, ó. Isso é bom pra isso comer. Isso é muito bom, viu? Isso aí, é o tipo da comida que eu como, me alimenta e não é pesada. Ah, tá. Eu preciso pegar o bacon lá pra você, né? Não é bacon, é a carne. Tocinho, sei lá, com carne, é. É. Enfim, acho que eu trouxe até pouco, Alexandrina. Não precisa muito, porque tava meio... quanto mais traz, mais a Alexandrina come, a Alexandrina não pode comer tanto. É, mas não tem só a Alexandrina aqui, tem o Valdomiro, né? É verdade, o Valdomiro precisa de comer, é, né? É, ele precisa comer, senão ele não funciona, né? Olha aqui, ó. Marina, mas cheia de graça, né? Eu vou pôr mais um pau aqui. Só o Chico pra aguentar nós mesmo. Não aguentar não, claro. Se eu venho aqui é porque eu gosto. Eu não faço nada forçado eu na minha posso. Vida. Nossa, esse pau aqui é grande. O que é? Pontalete, é? Vocês arrumaram? Não, esse pau aqui, eu vou pôr esse aqui que é pra... Já corta aí no meio? Ah, não, que vai demorar. Não, rapidinho. Não precisa não. Precisa não. Não, rachar ele. Não precisa. Aqui já que ele... Ele tá querendo mostrar as qualidades dele. É. De macho não, alfa. Já tá bom. Quer testar meu machado. Olha, posso dar palpite já? Não. Pode. Se botar a tampa, vai mais depressa. É isso que eu vou fazer. É isso que eu vou fazer, Chico. Espera aí, que eu estou lavando a minha mão, porque está aqui é de areia. Aí, enquanto isso, você pega a carne, que eu vou pôr para ir apimentando aqui. Tá, eu vou pegar lá. A tampa dela. Ah, tá. Espera aí. Tá guardado no cofre. Vocês acharam muito machiste? Não sei. Mostra lá, Alexandre. Olha lá, em cima da mesa ali. Esse aí tá bom, mas não tinha mais lá, não? Você queria mais? Não, isso. Esse daí já dá. É. Esse daí já dá. Não, mas ela não tava fácil de achar não, viu, Janina? Vocês andaram comendo muito. Não, lá tem bastante. É? Tem até na rua. Ah, então a gente... Isso eu vou procurar lá. A gente não, não foi na tem rua. Muito. Tem muito machixe lá, é porque vocês não olharam, vocês foram muito rápido. A gente ficou com... rápido? Eu pensei que a gente ia demorar, né? Não, tipo assim, é que tem que suspender a rama. Ah, vocês suspenderam? Não lembro. Não, então lá pode ir que você vai colher outro então, tanto desse aí. Então suspende a comida. Suspende que não vou procurar mais machixe. Não, isso daí já dá. Tá bom. Tá vou bom. Pegar a carne lá. Pega então, a carne assim. Que eu vou... Não, não precisa pegar. Não, mas tá sujo. Ai, Alexandrina, mostra grátis de carne. O povo vai encher o saco, meu. Ai! Cara ridículo. É pouco, não é? É pouco! Mas eu... Não, se a gente for no Aerolessa comprar mais, será que não tem? No Aerolessa tem que sacar, não. Porque sabe o que eu pensei? Eu pensei assim, eu vou comprar isso aí, depois eu compro mais de outro. É. E acabei no... Você falou, ah não, tá bom, não sei não, o quê. Não, eu vou pôr ela pra fermentar. Então, tem sal nessa carne, hein? Tem. É. O Valdomiro tá olhando com a cara de tristeza, né? O Chico é, me sacaneou hoje. Pouco, olha sabe. Quanto que ele trouxe de carne. Olha, não guarda nem pra palitar o dente. O Chico! O Chico traz um monte de porcaria, mas não traz a carne. Não traz a carne, não, Valdomiro.
Ô Chico, falando nisso depois, você... É. Você me ajuda a lembrar, depois você levar um pouco de banana pra você, viu? Opa! Tem muita banana aí. Eu vou lembrar, porque banana eu gosto muito. É. Eu vou cortar pra você. Beleza, eu quero. Você quer já madura ou você quer verde? Um pouco da madura e um pouco da verde. Um pouco da verde. Ô, Alexandre, será que não vale a pena ir lá comprar, tentar achar a carne? Eu... Não. Só se você... Aí você vai ter que... Quer que eu vou lá? Rapidinho, né? Rapidinho. Carne de sol. Mas aí carne... Essa daqui você não vai achar, não. Carne de sol vai demorar pra dessalgar, né, daí? Não, porque essa daqui... De todo jeito eu vou dessalgar. Quer que eu vou lá? Rapidinho, é rápido. Não compensa. Não compensa? Não, você não, eu acho que você não vai achar lá. Ali, o que que não tem beleza? Mas lá não tem carne comum, normal? Não, é. De não porco? Precisa. De porco, não. Não. Se você, se eu tivesse ido mais cedo, eu tinha tirado um pedaço ali. Se você não tivesse achado. Não, mas essa daqui dá. É só pra dar gosto, só então. Pra dar gosto. Eu vou pôr mais é o maxixe. Então tá bom. Tá bom. Hoje aí vai ser comida então, quase vegetal. Colher mais maxixe e tal. Então vá. Vai lá colher do lado de fora da rua. É. E levante a rama, Valdomiro. Não, levante a rama pra você ver. Lá tem. Levanta tem mais. Levanta a rama. E esse fogão não dá fumaça, Alexandrina? Não, não dá. Esse fogão é muito bom. Deixa eu pôr aqui que eu vou tirar. Gente, olha o tamanho desse forno. Chico, pensa no... Você já fez comida aí, né? Já fez bolo. Já filmou, não? Já. Pensa num bolo que ficou bom e assou rápido. Assou rápido, né? Muito rápido. Ação rápida. Esse fogão vai dar lucro, então, né, Alexandrina? Esse fogão vai. Esse fogão vai ser... Nossa, tá sendo muito bom. Já agradeci tanto a Deus por ele. Gente, olha a pedra. Isso aqui que é? Granito? É. É granito? É. Você... Né, Valdomiro? Nossa, granito? Nossa, tem pedra aqui em cima também. Tem pedra também. Aqui em cima. E essa panela eu ganhei, essa panela. Hã? É verde Ubatuba. Verde Ubatuba. E que a Alexandrina não pode ver sujeira nele. Já... Pois é fácil pra limpar, né? Fácil de limpar. É, é. E ela, essa pedra não estoura com o calor? Não, não. Diz... Já cozinhou, não, porque é, eu acho assim que se ela tivesse de estourar, já tinha estourado. Já pegou porque uma caloria forte. Porque a gente colocou muito fogo. Uh-huh. A gente assou bolo. Tá, é. E que um bolo ficou muito bonito. Uh-huh. É, e muito bom. O fogo já tá aceso, Valdomiro. Ah, eu vou... Não, eu vou colocar fogo. Vou raspando. Usei banelo. Olha, eu vou raspando os maxixes enquanto a carne é fervente. Porque... A gente vai... Olha o tamanho do maxixe. Olha o tamanho, gente, do maxixe. É grande, hein? É grande. Tá lindo ele. Tá muito bonito. Vou mostrar pra você. Bonito e gostoso, igual o outro meu. Ô, oh, meu pai. Eu mereço escutar. Oh, mas você não escolheu o homem bonito pra ficar com você, Alexandre? Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos. Olha aqui, ó. Tá vendo? Assim que raspa o maxixe. Você já disse que é bom ele na conserva. Uma mulher me ensinou, eu vou fazer. Uh-huh. Vou fazer conserva dele. Agora, por que que tira esses pelinhos aí, Alexandre? Ave Maria, Chico, ninguém consegue comer assim, não. É? Pinica a boca? Nossa, isso aqui deve pinicar. Porque tem desse liso. Ah, mas isso aqui é molinho. Ah, eu não consigo comer. Ele é assim, ó. Assim que parte. Ah. Tá vendo? Assim que põe. Como é que você fez? Cortou em quatro? É. Onde que tá esse telefone? Né? Lá no quarto. Olha. Vou ficar bem longe de lá então, pra não... É. Olha aqui, olha. Não dá pra comer com esse negócio não, Chico. Não dá? Não dá, filho. Não dá. Eu vou botar esse telefone lá perto do banheiro, sabe por quê? Se ele ficar perto da janela, ele pega aqui. E tá lá na cama. Ah. A praga. Eu vou lá apagar, então. É. Ele fica igual um pepino, né? É. Descascado. Aham. Sim. É, mas ninguém consegue comer ele assim não, Chico. Eu como. Olha, assim? Eu como. Deus que me livre, como cru não. Ainda por cima. Ah, cru tudo bem. O que eu vou fazer ele na conserva, como a mulher me ensinou, né? Uh-huh. Pra ver como que é que vai ficar, porque eu nunca comi na conserva, não. Nem sabia que fazia. Mas isso aqui não dá pra comer com esse negócio aqui, não. Ou na conserva é como? Com vinagre? Com vinagre. Sal? Sal, só. E água, será? Não, só vinagre. Só vinagre. Olha, olha que beleza. Olha. Você já comeu cru, né? Já, cru já. Na Bahia você comia cru, não? Não, era muito difícil, porque
eu comia mais assim, eu cozinhava dentro do feijão. Uhum. E assim, e com leite de coco, uhum, com leite de liguri. Ah, a gente já fez machixe com leite, com leite de coco. Não, a gente fez com leite de coco, porque não tinha de licuri, não, né? Tinha de licuri, é. Sempre não tem de licuri. Sempre não tem. Aqui em São Paulo sempre não tem, aqui, né? Em São Paulo sempre não tem. E ali, o feijão tá cozinhando sem sal, né? É, sem sal. Eu não posso pôr sal agora, não vou pôr sal agora, não. Uhum. Porque ele não vai escorrer, porque eu tô pondo ele pra ir fervendo e cozinhando, enquanto eu raspo os machiços. Tá, agora eu vou arrumar o fogo ali, porque eu acho que ele tá fraco, tá, viu? Tá fraco, né? É. Vou dar uma arrumadinha. Eu raspo aqui. Tem gente que não conhece o machiço. Mas é. Uma moça falou pra Leide assim, que dá pra fazer, nunca fiz, da, refogado da folha. Refogado da folha do machixe? Uhum. Eu acho que dá, sim. Mas não, ela não tem um espinho? Do machixe? A folha não tem um espinho? Eu acho que não. Não me lembro de machixe ter espinho na folha. A não. Folha não, também não. Não. Eu que... Não, acho que não tem, não. Olha, esse daqui tá duro. Então, quando ele tá durinho assim, já querendo madurar, dá pra usar ainda. Dá pra usar ainda, só mas não pode estar maduro de vez, né? Só não pode estar maduro. Tem uns lá que não dá pra usar. É, ele mostrou lá. É, não dá pra usar. Porque aí fica até meio azedinho, não fica? Isso, é. Ô, vou dormir, Alexandre. Será que não é melhor fechar um pouquinho ali o ar? Porque o fogo tá indo embora, né? Olha lá. Ah, é? Ah, agora ele ficou mais pra cá. Aham. Uhum. Ó, Chico, agora eu vou pôr. É o regular. Tô vendo. Ah, você já põe aí dentro? Já põe aqui dentro. Pra cozinhar junto, ó. Tá. Olha. Entendeu? Depois você vai fritar a carne no... Depois eu frito a carne. E aí eu jogo o tempero aqui dentro, que eu vou jogar dentro da carne. Aí eu jogo aqui dentro. Tá certo. Entendeu? Escuta, você vai botar cebola. Cebola, coentro. Tempero baiano. Tempero baiano. Só não tomate. Hortelã graúdo. É, pode pôr, mas não precisa. Aí ela não colocava. Sua mãe não colocava? Não, e nem tomate que ela não colocava. Mas eu vou colocar, viu? Você vai botar tomate? Eu vou. Porque você tem muito aí, né? É porque eu tenho muito. E é gostoso. E é gostoso. Olha lá. Não vou jogar no seu carro, não. Não, não tem problema. Meu carro aceita. Nada. Olha lá, por mim ela vem tudo comer. Vem. Mas eles pensam que é outra coisa, que parado no meio do caminho. É, pensa que a filha é minha. Vladimir, se você quiser ir do banheiro no espanhol, pode ir. Não tem problema. Bom, agora tem que esperar, né, Lê? Agora tem que esperar. Esperar esse negócio cozinhar. Isso. Enquanto isso, acho que eu vou comer uma banana. Tem banana, Madu? Tem banana, tem. Olha aqui quantas. Ah, é aqui embaixo? Aqui na Coca-Cola tem. É madura essa? É. Eu vi um homem que trouxe ontem de noite. Nossa, banana prata madurinha. Madurinha. Nossa, que delícia. Muita banana. Já pega, já corta dele. Pra ele não esquecer. Deixa eu tirar aqui. E aí, Lutino, o que você já fez pra então, não estava vendo? Não, tá aqui tudo ainda. Ó, então, você eu vou tirar ferventou essa... Eu ferventei essa carne. A carne pra tirar um pouco do sal. E que eu vou pôr aqui pra tirar essa água, tá bom? Aqui, ó. Aqui. Também a gente tá fazendo, brincando dessa carne, que trouxe pouco. Mas a sua mãe, de certo, não botava muito também, não. Não tinha muita. Às vezes ela colocava pouco. E se quiser também, quando tinha pouca carne, ela colocava ovo também. Mas não precisa, essa carne aqui dá. Então você já vai refogar agora? Eu vou deixar ela fritar. Fritar? É. Ela não vai ser dura. Eu vou deixar ela dar uma fritada. É de Diz pouco. Que é lombo. Sério? Deixa eu ver. Diz que é. Deixa eu ver se é lombo mesmo. Tava escrito na embalagem. Ah, é. É, não é dura não. Tá molinha? Uhum, tá. Bom, pelo menos o pouco que tem é bom. Pelo menos o pouco que tem é bom, né? Ei, Chico. Acho que eu tô ficando velho, broco, viu, Alexandrina? Tá ficando, ó, irmão de vai. Como é que eu pude ter trazido tão pouca carne, Alexandrina? Não, fala a verdade. Eu vou te falar, Chico. Eu nunca vi uma coisa dessa. Tá, nossa, meu. Eu também nunca vi. Eu não tô me Gente, reconhecendo. Eu não conheço o Chico. Eu assim. Também não tô me reconhecendo. Não conheço. Quem é esse cara, gente? Quem é esse cara? Gente, não pode ser. Na não próxima pode. Vez eu vou ter que recompensar isso aí. Na próxima vez eu vou querer um leitão inteiro. Inteiro.
Ai, meu Deus do céu. Se eu soubesse que era tão pouco assim, eu tinha descongelado a carne. Pois é. Não, que até... Até tem aqui, até né? Até tem. Não, então hoje... Mas não tem salgada, é porque o tchan dela é salgada. É, tem que fazer com salgada. Tem que fazer com salgada, pra ficar... que era assim que ela comprava. Que era assim que ela comprava, né? Entendeu? Por isso você falou que não ia adiantar comprar na venda aí, porque não ia ter salgada. Não ia ter. Não, ali não tem. Ali tem nada disso. Ali não tem. Ok. Vamos lá, que eu vou pôr banha de porco. Banha de porco. É, aqui ó. Ela punha, né? Uhum. Nossa, tá tão bonita essa imagem agora, desse fogão. Aê! Olha aqui, ó. Uma fritadinha, né? Aham. Uhum. Não, eu vou fritar ela bem mesmo. Pra soltar o gosto. É. E pra ela ficar moreninha, eu vou fritar. Deixa ela aqui fritando, tá legal. Bom? Deixa eu ver o Valdomiro cortando a banana. Ô, Valdomiro, essas duas tá bom pra mim já. Essa aqui é a outra mesmo. Eu vou cortar tudo. Ah, você vai despencar tudo, né? Vou. Aí você escolhe o que você quer levar. Legal. Dá uma só, porque eu não vou conseguir comer tudo isso aí. Aqui, ó, Chico. Opa! Põe a mão aqui pra você ver, que delícia. Olha! Nossa, já dá pra passar um negócio já aí. Já dá pra passar bolo, Chico? A gente fez e ia só o bolo. E já fez a receita? Olha o bolo aqui. Ah, bolo de fubá. Aham, uhum. Olha que bolo bonito. Tá bonito mesmo. É. Com ovo caipira. Com ovo caipira. Tô vendo que tá amarelinho. Com ovo caipira e fubá. Tem fubá e trigo aí. Aham. Uhum. Tem os dois. Fubá e trigo. É, é. Ah. Eu não vou comer isso agora, senão eu vou perder o apetite. Senão você perde o apetite. Com certeza. Deixa eu. Agora eu vou pôr o arroz aqui, pai. Eu vou fazer o arroz aqui. Você vai fazer o arroz aí? Não acredito, Alexandrina. Não, vou fazer lá, minha. Não, vai economizar gás, eu tô falando só por causa disso. É. Ou você não tá com preguiça de limpar a panela? Não. Você sabe que esse fogão não suja tanto a panela? Não? Não. Ué? Põe uma banana. Eu? Não, ele tá falando pra eu comer pra eu sobrar mais pra comer da carne. Porque a carne tá pouca. Carne tá pouca, é. Eu sei. Olha, Chico. Eu não tenho certeza que ele falou isso por causa disso. Brincadeira. É pra render, né? Chico, mas tá, eu já como pouca mesmo. Ele tá virando com tudo. Você tá comendo carne? Eu tô comendo muito pouca. Muito pouca. É. Eu tô comendo menos do que eu comia. Ah, tá. Então pra mim, se eu comer o maxixe e o feijão, já tá e bom. O feijão já tá de bom tamanho. Eu deixo meu pedacinho pro Valdomiro. Um pedaço pra mim e outro pro Valdomiro. Isso. Né? Ah, isso aí com arroz? Gente, não, isso aqui... Esse feijão, você sabe que ele não precisa nem de arroz. Sim, dá pra comer ele puro, não. É verdade. Não precisa, porque naquele tempo a minha mãe não tinha arroz. Ela comia sem arroz. Ela comia sem arroz. A gente comia sem arroz. É que vocês comiam com farinha, né? Quando tinha, quando tinha, o arroz era de, não era assim, era de casca. Vocês faziam arroz? Aí vocês pisavam o arroz? A minha mãe pilava o arroz. Ela pisava o arroz. Era de casca. E aí abanava? Uhum, abanava e que depois cozinhava. Ele ficava assim, tão bonitinho, assim. Pintadinho de com arroz. Pedacinho de casca. E era ainda muito gostoso aquele arroz. Você sabe que eu fui pra Minas, não, Alexandre? A gente não acha mais arroz assim, né? Não sei. Você acha? Posso tentar achar pra você, vamos ver. Ah, tá. Porque eu achei que a gente não achava mais arroz assim. Ô, Alexandrina, eu fui pra Minas agora. Ah. Daí o pessoal lá tem um tal de arroz que é quebradinho, que eu não sei como eles chamam, tem um nome aqui, eu esqueci. Sim. Agora. Que ele parece quase uma quirera de arroz. Sei. E eles usam no dia a dia pra eles, né? Aham. E eles comem esse arroz. Ah, tá. Porque é mais barato. É? É. Daí eu fui visitar eles, passei 3 dias na casa da pessoa, lá, dona Lazinha. Ah. Aí ela fez arroz inteiro, comprou arroz inteiro pra mim. Sei. Aí eu comi do outro, que era mais gostoso. O do outro o quebradinho é mais gostoso. Mais gostoso. É mais gostoso. Ele na boca ele fica mais gostoso. É, você sabe que a minha mãe cozinhava esse arroz na panela de barro. Sim, do quebradinho também? Do quebradinho. E aquele outro, ela cozinhava porque ela não tinha panela de alumínio, era tudo em panela de barro. Uhum. Só que não era assim bonitinho, era aquela panela assim. Mais ou menos. Não, e era assim em pé as panelas. Ah, era tudo tipo cuscuzeiro? É, tipo tudo assim. E não era esse, assim, desse modelo. Era tudo panela em pé. Pode abrir um pouquinho lá, Alexandrina, lá do ar. Eu queria. Bem pouquinho. Achar dessas panelas, mas aqui não acha. Aí acho que deu já. Aí deu. É.
Aqui não acha. Ah, você vai ter que ir pro sertão aí pra procurar gente que faz artesanal, porque nas lojas não vai ter. Mas nem todas, agora que eles estão fazendo, não aguenta fogo. Ah, é? É. Um homem me falou que a dele quebrou. Mas eu falei pra ela, essa daqui também pode quebrar. Tem que curar, né? Tem que curar. Você põe ela no fogo com óleo e deixa ela pra depois... Fogo baixo. No fogo baixo. Deixa ela brilhando de óleo. Aí depois que você põe água. Eu fiz uma que eu comprei assim. Que o homem deu certo. Ensinou. O próprio homem que me vendeu me ensinou a fazer isso. Essa aqui foi a que a minha mãe te deu? Essa daqui foi que a sua mãe te deu, me deu, foi. Olha, tá precisando, hein? Já. Já sim. Parece que nós vamos brincar de boneca, né? Parece. Tamanho da panela, o tanto de carne. O tanto de carne. E não ferveu isso aí ainda? Ainda não, ó. Mas tá isso aí quase. Na hora que ferver, na hora já vai ficar bom. É, já vai, olha aí, ó. O tanto que ficou aí. O machixe tá cozinhando já. É, ele já cozinha mesmo sem ferver, né? É, mesmo sem ferver. Olha, esse fogão, eu encanto com ele. Mas eu também tô encantado. Eu não posso falar que eu tô com inveja, que é feio, né? Não, porque... não fale porque um monte de gente tá com inveja do meu fogão. Tá, né? Não, mas a minha inveja não pega, não. Não, as outras também não vai pegar, não. Porque eu tiro. As outras inveja também não vai pegar, porque eu sei tirar a inveja dos outros. Você não vai contar como é, né? Lógico. Você não vai contar como é, né? Eu conto, eu rezo de noite e peço pra... Essa semana tem uma novena toda assim, falando de inveja. Ah, é? É. Na Rede Vida? Na Rede Vida. Uhum, Deus Filho. Você tava falando. Novena falando de inveja, essa é interessante, hein? Hã? É interessante isso. É. Falando. Como é que é? Conta aí. Não, ele fala assim, que pedindo pra Nossa Senhora passar na frente e tirar todas as invejas. Porque hoje em dia, tudo que a gente vai fazer, o povo tem inveja da gente. Entendeu? Na verdade, acho que sempre teve, né? Sempre teve, mas cada dia que passa aumenta mais os invejosos. Mas em mim não vai pegar inveja. Sabe? Porque eu sei me defender de tudo que for ruim. Muito bem, Alexandre. Nem mim, nem no Chico, nem quem me deu esse fogão, nem quem foi lá que foi, ajudou a comprar, foi o Arnaldo também, não vai pegar inveja. Show, inveja. Show, inveja. Show, show, show. Nem no Valdomiro. Nem no Valdomiro. Ah, pra mim pode ter inveja. Pode ter inveja. Não, não pode, não pode. Não, pode ter sim, ó. Só procuro fazer o que eu faço. Pra não ter inveja. Vamos pôr a cebola, que era o que ela colocava, mas não era dessa cebola também. A gente é da vermelha? É da vermelha. A gente não acha cebola vermelha, é muito caro. E eu não lembrei também. Não, eu tinha comprado. É, se você tivesse falado. É, eu não lembrei, senão eu tinha comprado uma. Pois é, o povo fala que tem diferença, né, no sabor. Tem, e tem mesmo. É, então... A outra é mais forte. É mais forte, né? É mais forte. A roxa é mais forte. É, a roxa sempre foi mais forte. Ó, o Rosamira já tá com fome, Alexandrina. Já, Rosamira? Já, porque tá botando a mão na comida? Não, ele tá sentindo quanto tempo lá que meu estômago vai ter que ficar passando vontade? Não é que a Alexandrina tá fazendo um negócio lá, só ajudando na pia. Ele né? Tá com vontade de ajudar. Depois que eu sou vagabundo ainda. Ele tá magoado. Ele tá magoado, porque ele já falou umas 7 vezes esse assunto. A mesma coisa. A mesma coisa, é. Nossa, quando a pessoa fala que eu não faço nada, que eu não jogo a ponta, sai da pele, Alexandre. Não, Valdomiro, mas olha aqui, na hora que você vai fazer, você vai cozinhar sem uma camisa, sem avental, sem touca. Ai, que gordura. Pelo amor de Deus, Valdomiro, vai ficar pior a emenda do que o soneto, viu? Não, sabe assim, Valdomiro. Nossa, eu tô tentando ajudar, você tá me criticando. Pô. Não, mas eu tô dando um toque pra você não ficar mal na fita, Valdomiro. É melhor. Se você quer ajudar mesmo. Que fita? Essa fita aqui que nós estamos filmando. Aqui? É. Ah, deixa quieto. Se você quer ficar bem com eles, tem que fazer algumas concessões, mas o né? O sucesso é esse, cara. Esqueceu disso? É. É. Bom, esse dia não falaram do meu rego? Se você disse. Meu cofrinho, sei das quantas? Que bombou na internet sua lá. Não tô sabendo não. Não, tô sabendo não, né? Não. Não foi no vídeo dele. Olha, esse negócio aqui acho que vai começar a queimar, hein? Você mandou parar de mexer ali, ó. É, eu mandei parar, vai queimar. Olha lá, Chico. Olha aí, tá vendo como que é? É assim. Agora põe a cebola. Queimar o quadro aqui. Não vai queimar. Vai ficar no ponto ali. É, porque vai coisar a cebola aqui. Maravilha.
Não precisa nem comer essa carne, só é, o sabor que vai dar. O coentro não põe agora, viu? O coentro que você comprou, Alexandre. Eu comprei. É, porque aqui eu plantei, mas não... Sabe assim, não tinha muita... Quem cuidasse. Não, tem quem cuidasse. É que a chuva... Foi muita, a chuva, né? Não... O coentro não gosta de chuva. Então, por que você não põe aquela sombrite? É, eu tenho que comprar aquela telinha. Aquela telinha preta, porque aquilo lá dilui a chuva. É, o coentro não gosta de chuva, não sei por quê. Agora aqui eu vou deixar, deixa eu ver. Tá fervendo já, ó. Já tá fervendo. Aí, ó. Tá querendo ferver. Não, né, já tá fervendo de baixo, ó. Aí, tá vendo? Não tá vendo aqui? É, mas daqui a pouco já vai começar. E daqui agora... Quanto mais demora, mais fome mais vem. Bom fica. É. Eu vou deixar ele aqui assim, que eu vou pôr o arroz. Então, você não vai pôr sal agora, né? Não. Você vai primeiro ter... Não, porque eu tenho que testar esse sal aqui. Da entendeu? Carne, né? Na hora que eu for pôr, eu vou pôr só o tempero baiano. Tempero entendeu? Baiano. É, sim. Não vou pôr sal agora não. Porque se pôr sal agora, aqui eu vou deixar aqui. É arriscado, né? É arriscado. Arriscadíssimo. Pode salgar. Arriscadíssimo. E eu não vou muito sal, não tô podendo comer muito sal. Muito bem. Espero que não seja só para poder comer mais no Natal, né? Espero. É, espero também, né? Mas eu vou comer no Natal. Até porque a gente não pode ficar com fome. Não pode passar vontade porque as bichas revoltam. Nossa, e como revolta. Ah, você vai fazer arroz agora? Eu vou fazer. Eu não gosto de pôr nada aqui. Olha como eu sou chique. Ixi, mas isso é no começo só que você não, vai começar é a botar essas coisas. Eu tenho medo de as panelas ficar coisadas aí. Isso. Eu vou fazer arroz, mas eu não como esse feijão. Nem precisa, né? Não precisa muito de arroz. Ô, Alexandrina, tô lembrando agora, amanhã vai ter um São Gonçalo. São Gonçalo? O que é isso? Você sabe que... Não conhece festa de São Gonçalo? Não. Dança de São Gonçalo? Não. Que a turma dança, fica duas filas de gente e aí bate pé. Você sabe indo pra São Francisco, tem um pesqueiro. Sei. Tem aquelas dois quebra-mola. Sei. 100 metros antes do quebra-mola, vocês vão ver na beira da estrada ali. Sério? Aparece lá amanhã. Ah. Vai começar 9 horas da manhã. 9 horas da manhã? É, vai lá. O que a gente vai fazer amanhã? Você vai avisar o Valdomiro. Eu vou filmar lá. Sério? É. Ah, então eu acho que eu tô querendo ir. Tá querendo já? Dela. Amanhã o que, é que a gente vai fazer? Nada, acho que nada. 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 Domingo? Pode... Duvido que você ia fazer nada, Alexandre. Nada, domingo? Você ia receber fã que aparece aqui na sua casa. Não, domingo eu não tô querendo receber muito fã. É, eu vou cortar isso, Alexandre. Pode cortar não, pode deixar. Deixa. Pode deixar. Tá vindo muita gente, é isso? Não, é que você tá... Você tá querendo descansar, né? Descansar, eu tô querendo descansar. Aí, gente. É. A rainha está pedindo. A rainha está cansada. Pra você dar um tempo, pelo menos nesse fim de ano. É, nesse fim de ano. Eu tô querendo passear. Que agora você arrumou sua casa, né? É, eu tô querendo descansar. Eu cansei muito esses dias. Legal, tá certo. Ô, Valdomiro. Tô falando pra Alexandrina. Fala, Valdomiro. Que amanhã tem uma dança de São Gonçalo. E ele vai estar lá filmando. Ele vai estar filmando. Aonde é? É, antes do pesqueiro, ali. Tem aqueles quebra-mola ali, né, no caminho? Sei, sei. 100 metros antes, à esquerda, vocês já vão ver numa várzea assim, você já entra ali. Olha aí. Vamos lá? É, 9 horas da manhã já, pode, já começa, vai ficar até de tarde. Aí, vamos? Tem comida, tudo, vai estar belezinha. Demorou. Vamos, vamos. Vocês não iam fazer nada mesmo, nós, né? Nós não vamos ter compromisso com ninguém amanhã. É, você ia ficar na rede mesmo? Vai lá, bater pé. É, vamos. Já pensou você dançando lá, Alexandrina? Eu não sei dançar isso aí. Mas é igual, você copia todo mundo, pô. Olha lá, o Rodomiro sabe, ó. Ah, isso aí. É isso aí, Valdomiro. Ô, Chico. Ele sabe. Eu não sei. Eu coloquei lá no marca gol, mas fica descadeira. Mas sapato. Pessoas... Não tem que ter o sapato. Não, tem gente que dança descalço. Ah, é? É, pode ir de qualquer eu jeito. Não sei, tá assim? Vai, ensina ela, Valdomiro. Perfeito. Tá bom, né? Ele tá com o pé cheio de poeira. Ô, Chico, eu vou pôr água aqui, você tá filmando. Tô filmando. Ah, eu vou, porque eu... Vamos lá amanhã, eu vai ser vou. Legal. Você tem de poeira, né? Daí a gente repara o passo errado, né? É. A poeira não, mas palha. Não é todo mundo que sabe dançar, pode ficar tranquilo. O que é? Capeletê? Não, é... São Gonçalo. São Gonçalo. Ah, então, mas como é que é o nome dessa dança de bate-pé aí? Como é que é?
Cateretê e Catira. A Catira. Ou Catira. Ah, então, eu conhecia por Catira, eu acho lindo. É bonito. Lindo. Na televisão passam umas mulheres dançando no dia de terça-feira. Coisa mais linda. Mas é bonito porque é uma devoção pro santo. Ah. As pessoas beijam, sabe? Ah. E aí vai e faz a cantoria é bonita. Nossa, eu quero. Tem reza. Ai, que beleza. Eu vou. Vamos, né, Valdomiro? Vamos lá. Se Deus quiser. Você vai me levar, Valdomiro? Ele vai. O que ele vai ficar fazendo aqui? Ele precisa pegar onde São Francisco. Você não sabe pegar o bondão e passar aí na frente, mulher? Aí, ó, logo ali, ó. Eu não sei. Mas eu não quero ir de ônibus. Olha aqui, eu vou no meio. Tá certo. Tá fervendo. Agora nossa, tá fervendo. Chico, agora não tá. Agora freveu. Freveu. Ah, agora freveu, ó. Amanhã nós vamos lá comer uma puxada de bota. Vai. Ah, não vai ser puxada, não. Eu não. Acho que vai ser uma quirera ou... Ou senão... Não, pode ser o que for, eu tô lá. É 0800? O que, que é 0800? De graça? Sim. Ah, tô na cabeça. É aquelas festas que nem antigamente. Não tem esse negócio de ficar cobrando, sabe? Ah, eu... Fartura, é. A pessoa faz porque é devoção. É promessa. Ó, que legal. É. É bonito isso. Tô vendo. Ô, Domingos, você não tá com celular nesse bolso, né? Tô. Hã? Ai... Tá que mato, Valdomiro! Olha, olha o Chicano batendo em mim, ó. Tá vendo aí, gente? Tá o quê? Me bate o mesmo! Quê? O quê? Tira o celular do bolso! Ele tá com o celular no bolso, Alexandrina. É esse Chico, esse Valdomiro é leso. Eu vou trocar a bateria. Eu vou fazer suco pra ele. Oba! Suco de abacaxi? É! Ueba! Eu gosto de suco natural, né? Uebacaxi! Não, eu vou fazer abacaxi. Kiwi, kiwi! Ó, o machinho. Você tá filmando, Chico? Opa! Olha aqui, ó. Olha o machinho, ó. Tá desmanchando, ó. Igualzinho. Se cozinhar muito mais, ele desmancha. Ele desmancha, Aí, nossa, com esse tudo de quento. Será que tá bom de sal? Não vou pôr muito sal, não. É, eu acho que pro gosto normal tá pouco sal, mas tá eu vou achar bom. É, também. Eu a nossa saúde vai achar não bom. Não tô comendo muito sal. Não tá apetecendo comer muito sal? Tá gostoso. Tá gostoso? Uhum. Não, eu tô achando bom. Assim. O corpo já não quer, né? O corpo já não quer mais tanto sal, não, Chico. Chega de tanto sal. E você sabe que eu perdi um monte de quilo, né? Sim. Não achou mais? Não achei mais. Não quis achar, não, mas os quilos que eu perdi. É. Bom, e esse fogo aqui? Esse fogo aí eu vou fazer doce dessa banana. Aproveitar, né? É, pra aproveitar. Eu vou pôr. Enquanto fria aí um pouquinho, isso. Você quer. Enquanto... Não, vamos, vai, coloca o doce mesmo. Não, mas vai demorar. Eu vou colocar só a calda. Só pra fazer a calda. Alexandre, você sabe que eu faço doce de banana sem açúcar? Eu já te falei, né? É, mas eu não gostei, não. Você comeu? Eu comi, ficou desinchadinho. Eu te dei? Hã? Eu te dei? Ah, eu? Deu pra Ivana. E você não gostou? Eu não. Ficou muito assim, desbotado, desenchavido. Tá bom. Sim. Eu não sei nem o que falar. Não. Perdi até o rebolado. Ah, Valdomiro, olha aí. Ai, não. Meu Deus. Eu não gostei. Ela não gostou do doce que eu dei pra ela. Pensando na saúde dela, ela não gostou. Você tá vendo, Valdomiro? Ah. Quero ver quando. Vamos comer? Opa, falou palavra mágica. Não, pensei que você ia fazer o doce. Não, não vou fazer agora não. Vamos comer. Vamos comer. Aí, porque se eu for fazer o doce agora, vai demorar. Eu ponho água ali pra ir fervendo. Vamos comer. Pra fazer a calda, né? Isso. Então põe água lá, põe água. Vamos, Valdomiro, comer? Vai, Valdomiro, eu quero filmar vocês comendo. Mas põe sem camisa? Eu não sei, isso aí é com ele. A casa é sua, o marido é seu. Não, mas... A educação quem dá é você. Eu não, ele que tem que ter a educação dele, não sou eu. Ah, mas dessa idade aí, se a mulher não mandar, ele vai virar uma criança. Que burro velho não pega mais, cara. Ai, burro velho. É burro velho. Chamou de burro velho, foi?
não. Tu vai botar a camisa ou não vai? Tu vai botar a camisa, não? Vamos só sem camisa. Ó, você, se você botar a camisa, eu tiro o chapéu pra comer. Olha, Chico. Eu tiro o chapéu pra você, meus amigos. Olha, menino, arroz com uma delícia, ó. Pode ser uma colher de arroz e uma concha de coisa. Nossa, olha o tanto que ela põe. Não precisa pôr carne pra mim, não. Não? Ah, uma xixi sim, é. Então deixa eu ver onde é que não tem carne. Não, é porque eu tô me sentindo culpado, então... Não, Chico, bobeira, larga a mão. Vai botar mais uma conchinha de caldo, caldo, caldo. Chico, larga a mão, ser bobo. Deixa eu pôr mais xixi. Tá bom, nossa, isso aí pra mim já é muito. Nossa, aqui a carne. Chega, não, não põe carne, não. Nossa, Chico, não põe carne. Não, a carne é vocês que vão comer, me dê. Nossa, então, você vai... Vai filmar eu, Alexandre? Tá quente pra cacete. Acho que tem que ser aqui, né? É. Nossa, que... Oi, tá que bonito. Aham. Quem tá? Eu tô bonito? Obrigado. O vídeo, Racão. Ah, o vídeo? Também. Tá filmando? Ou eu apertei alguma coisa aqui? Porque o quadrinho tá filmando? Tá. Ah, tá. Mas não tava aparecendo eu. É? Agora tá. Não, agora tá. Tá aparecendo. Deixa eu ficar mais aqui longe. Alessandrina, tá uma delícia. Isso. Maravilhoso. Olha lá, ó. É, aqui bate assim, ó. Olha lá, apareceu o Chico inteiro. Alessandrina, tá muito gostoso. Tá bom? Só que vai ficar melhor se ficar frio. É, porque tá muito, tá muito machixe quente. Não dá pra comer, não. Machixe quente não dá pra comer, Chico. Agora? Queima a boca. O homem que tá tomando banho lá, ele vai achar que isso aqui tá com gosto de comida de hospital. Sério? Porque esse tá... machixe tá completamente em sal, sem sal. O sal não entrou nele. Não, não. Mas assim... Eu acho que pode botar um pouquinho mais de sal. Quer que põe mais um pouco de sal? Eu acho que cabe um pouquinho mais de sal. Mas mesmo assim, no xixi não vai pegar. Mas o caldo vai ficar, porque ele tá muito sem sal. Ah, tá. Então eu vou pôr eu mais. Eu quero um que você coma. Nossa! Olha, filmou. Pra ver se não é minha boca. Filmou bonito. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Já... Não, você quer que eu ponha... Se quiser prato? Tirar do meu prato ali um que já ficou meio frio, pode tirar. Não. Deixa eu pôr aqui porque não eu quero presta, carne. Não presta, né? Tirar do prato dos outros. Não, eu quero carne. Ah, ela quer carne. Isso, bota um machixe aí pra você ver. Nossa. Ah, se você botar farinha, eu acho que ele esfria mais depressa. É, eu quero assim. Não, mas não dá pra sentir direito o gosto. Eu sei que tá gostoso. Nossa. Mas eu sei que tá sem sal. Olha. Ah, por isso que você perguntou se eu tinha trazido farinha, né? Porque tá acabando a sua. Tá acabando, né? Mas eu vou... Olha o prato lindo. Eu não posso estar comendo farinha, né? Mas como eu sou teimosa... Tomar um pouquinho. Entendeu? Você parou de comer farinha? Às vezes sim, às vezes não. Você não quer sentar não, Alexandre? Eu quero, eu vou sentar ali fora porque eu vou comer... Ah, lá fora, lá fora. Dá pra comer lá fora? Dá. É que aqui, dá pra filmar aqui? Dá, dá onde você quiser. É que aqui tá muito quente. Sim, por causa do fogão, né? É. Nossa, aqui tá mais fresquinho mesmo. Dá. Nossa, que delícia. Comer dentro de uma sauna. Vai deitar. Olha. Assim que a minha mãe comia, mas só que ela comia de mão. É que hoje tá muito quente, né? Não, o machixe tá quente, não dá pra comer de mão. Deixa eu cortar eles aqui, que é pra... Já vai esfriando, né? É. E esses cachorros comem o quê? Ração, Alexandre? Ração. Só ração. Você não dá aqueles restos de comida pra eles? Não, não tô dando, não. Não presta? Não é muito bom dar, não. Tem gente que fala que não é bom, né? Não, diz que não. E eu tô criando eles só com ração. Eu não quero que eles aprendam a comer osso. Pra não comer galinha? Pra não comer galinha. É. É? Uhum. Você acha aprende. Que aprende assim, é? Uhum. Tá quente ainda, não? Uhum. Mas não ficou sem sal? Ficou. A gente fica cuidando muito demais o sal que fica sem, né? Uhum. Até pra mim, que eu que como pouco, tá sem. Tá bom. Atenção, atenção. Em homenagem à minha mãe, eu vou comer de mão, viu? Quem tem nervoso de ver a Alexandrina comendo de mão, lá. Vire a cara pro outro lado. Não é porquice. É. Ó, ela vai comer assim, ó. Faz o capitãozinho. Uhum. Fico. Eu acho que o Valdomiro vai querer botar um sal aí, não sei não. Uhum. A sua mãe não usava, por exemplo, louro, assim? Não colocava louro, nada disso? Não existia disso. Lá, não. Não conhecia isso? Uhum. Ela colocava quioiô. Ah, o quioiô. Uhum. Mas não era o quioiô cravo, era o outro. Não, quioiô, uma folha. Uma folha de quioiô. Uma folha que chama quioiô. Eu sei qual é o quioiô. É sabe? Mas não tem o que...
Eu aprendi quando eu fui lá em Nova Soura e Salgadália, eu lembro. Tinha lá. Tinha, que eu Claro. Ah, tinha, tinha na casa da neta. Acorda, Alexandrina. Eu aprendi muito lá, viu? Já, Valdomiro, que rápido. Isso tudo é fome, é? Ó, tinha uma camiseta aqui, você pegou outra, ó. Ela aí tá muito suja. Essa aí tá suja. Ah, é? Essa aí é a camisa de guerra. Tá certo. Eu também deixo uma pra sujar e outra pra dentro de casa. Ah. Botava quioiô, então. Quioiô. Mas não tem um quioiô aquele que é diferente do outro, que um é mais cheiro de cravo e o outro é mais cheiro de alfavaca, assim? Tem, é? Tem. Ela botava o de era o mais alfavaca, de certo. Aquele mais de alfavaca. É. A cara do Valdomiro. Eu acho que ele não tá gostando, não. Põe na boquinha dele, gente. Ah. Ele não quer comer. Ixi, Valdomiro nojento. Não é sábado? Hoje é sábado. Hoje é. Hoje é. Hoje é sexta. Hoje? Ai, Chico. Putz, hoje é sexta. Eu ai, nem sei mais que dia é. Coitadinho do Chico. É. Tá ficando, velho. Tô errando tudo. Tô acabando a barbinha dele, tá ficando branca mesmo. Não é só a barba, não. Tá tudo branco já. É. Os neurônios não são cinzentos mais? Não, perdendo a cor, desgotando. As lamparinas do seu juízo estão se apagando. Né? Olha, já apagou. Chico, tá uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Façam na sua casa, vocês vão adorar, gente. Sim, mas não tenha nojo de comer de mão, porque Deus já deu a mão da gente, que é pra gente usar ela. Entendeu? É, mas Deus fez a colher também, né? O garfo. Não se esqueça disso. Não, Deus deu a mão, a gente que fez a colher. Como é que é? Foi. Uhum. Né? A colher e o garfo, os talheres em si. Colher e garfo. Deus inventou, mas sem a mão do ser humano não existia, porque com a mão que ele fez isso também, né? Na verdade. Colher e garfo é coisa de luxo. É de luxo, é isso aí. E nós somos simples. Uhum. Valdomiro, parece que ele não tá com fome não, bicho. Não tô entendendo. Não, tomei água. Não, comi banana. Alexandrina, por favor. Suco. Oi. Não. É que aqui cai feijão. Aqui cai feijão? Aqui cai feijão. No buraco que tem. Que onde, Janine? Ué? Explica pro povo. Nos airbags. Nos airbags. As airbags. Você tá com fome, Valdomiro? É, não. Não? Então filma eu aqui, então. Eu comi banana. Então filme ele. Filma eu que eu vou ficar sentado aí do lado comi da Alexandre. Comi banana, comi abacaxi. Então vamos lá, agora o cinegrafista aqui agora vai trabalhar agora. Vai, trabalha um pouquinho, Valdomiro. Vamos lá. Pra merecer. Nossa, esse machiste tá uma delícia. Pera aí que eu vou aí filmar você, Chico. Não, precisa não, eu já peguei o prato. Ah, é? Isso acontece que eu peguei, ele tava muito quente. Aí eu falei pra Alexandrina comer. Certo. Opa. Cara, olha, tá uma delícia, gente. O Chico tá com fome hoje, tá certo? Eu tô, Chico. Mas a comida parece que veio direto do hospital. Sem sal. Dormiu amarrado, hein? E a Alexandrina não botou mais sal, né? Tá comendo desse jeito. Não. Eu não quero estar comendo sal assim. Porque ontem eu fui medir minha pressão, a moça falou que eu estou com pressão de criança. É bom isso? É, sim. A pensou se eu tivesse 12 por 8? Legal. 2 por 8, Alexandrina? 11. 11 por 8? Nossa, é baixo até. É bom, é. Uhum. Muito baixo não presta, muito alto também não. Não. É mesmo. Não tenho diabetes. Eu posso ter uma gordurinha no fígado, mas isso aí. Gordurinha, Chico? É muito modesta, né? Então. Pode estender, você fica bravo se eu for lá e botar um pouquinho de sal, não? Não, pode ir. Chico. Tudo bem? Tudo bem, Chico. Agora olha a sua velhice. E vai mesmo, cara. Olha como isso aí tá, o Zulu, ó. É. Isso é uma vergonha, cara de pau, esse Zulu. É que o Chico não tá comendo carne, eu tô. Ah, você tá comendo carne, daí a carne tem sal, né? Uhum. Então é isso, por aí, agora dá pra entender. A carne tá uma delícia. Agora ficou melhor. Ô, Valdomiro. Oi. A carne tá uma delícia, apesar de ter precisado de uma vara de pescar pra pescar carne, né? Aí, Chico, isso é com você, Chico. Depois dessa, eu sempre vou trazer a mais. Não acaba com a fome do Chico, não. Ele foi no mar e não pescou o peixe. Não mesmo. Ele foi pra buscar um tubarão, trouxe um lambari. Não,
Lambari que nem é peixe demais. Não sei nem como eu achei aquilo lá. Vamos parar de falar, vou buscar o tubarão. Vou buscar o tubarão, trouxe uma jubinha. Quando a gente chamar ele pra filmar aqui, ele não vai querer filmar mais. Não, agora eu vou voltar, faço questão de voltar. Isso é pão. Pra mostrar que eu sou uma alma generosa. Vou trazer, isso não vai nem caber na geladeira que eu vou trazer. Não vai ver. Não? Não. Vou trazer 7 jacas. Não vai caber. Crítica também é cultura, Chico. Você tá certo. Crítica? É. É cultura. Quem é o crítico aqui? Você? Não. Não tem pessoas que às vezes criticam o outro na televisão e faz sucesso? Tem. Então, é. Você fala assim, Chico. O que vem de baixo não me achei. Mas tá bom, viu, Alejandrina? Falei? Agora que eu botei o tempero seu, que você faz, tá perfeito, gente. Bom demais. Eu vou pegar mais um pouquinho ali, viu, gente? Fica à vontade, tem bastante lá. Alejandrina, fica à vontade, a casa é sua, tá? É. Também é sua, né? É nossa. O Valdomiro tá muito bom. Essa é uma das minhas comidas prediletas. É. Eu gosto demais, é. Você gosta de maxixe? Não, eu gosto mais do feijão. É. Maxixe é um negócio com água. Então, mas ele tem mais vitamina do que o chuchu, né? Sabe, né? Eu não sei. É. Não pesquisei. Ele tem muito mais proteína do que o chuchu, claro. Não é à toa que é caro. É caro? É. Maxixe é muito caro, pô. Mas é caro porque ninguém planta. É. Eu acho. Na Bahia isso aí é barato. Na Bahia é? Na Bahia nem precisa vender, que o povo já dá pra gente. Já dá, né? É. Eles cultivam muito isso aí lá na Bahia, né? A não ser em Salvador, cidade grande, que aí a pessoa não planta, que né? Que aí a pessoa não planta. Aí é caro. Pensa, aqui em São José é muito caro, Chico. Um moinho assim, menor do que aquele que a gente que você trouxe, aquele ali dá quase 30 reais. Aquele ali. Peraí, que eu trouxe? Que nós escolhemos na horta? Não, vocês escolheram na roça. 30 reais? Deve dar uns 30 reais. É. Nossa! Aquele tanto ali dá uns 30 reais. Ele é caro, maxixe é caro. Ele é caro, Chico. Nem em todo lugar acha. Eu não sou nojento. Faz um capitão pra mim. Capitão? Que isso? É. Não pode ser um sargento, não? Ah, eu vou comer o capitãozinho. Né? Ah, eu vou pegar com a mão, né? É outra comida, gente. Tô falando você com coentro. Meu Deus do céu. A minha mãe... Nossa, eu juro, Zé, é outra comida. É outra comida, gente. Que é isso? Olha. E vem um pedacinho de carne. É. Ué, achou? É porque ela pescou as carnes. Você foi sorteado, né? No meu eu pedi, eu fiquei com dó de vocês, né, Valdomiro? Já que eu não tinha trazido carne em quantidade suficiente, eu falei, vou deixar pra eles, coitado. Nossa, é duas comidas completamente diferentes. Essa aqui é muito mais gostosa. Capitão é melhor? Muito melhor. Olha, gente. Nossa senhora. Nosso estômago fica batendo palma. Bom mesmo. E o maxixe? É o outra coisa. O maxixe esmagado dentro do feijão. Oh, ainda bem que eu pedi pra comer ali, porque ó, isso aqui é uma comida e aquilo lá é outra comida. O maxixe, essa semana eu cozinhei dentro do frango. Pensa que delícia. Valdomiro, come assim quando você for comer. Não. É. Porque isso aqui você não... Não consigo. Vai ficar médio pra você. Não consigo, não. Não consegue o quê? Fica fazendo essas bolotas aí pra comer. Não, mas não precisa fazer a bolota. Bota farinha em vez de arroz. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Ó, o pente, pega já. Nota? Ah, nota máxima. O máximo que dá. Enquanto der pra dar caber nota, vai dando. É. Viu? Ó. Viu? Muito bom. Parabéns, Alexandrina. Obrigado, dona Luísa. Obrigado, Alexandrina. Obrigado quem plantou arroz, quem plantou feijão, quem plantou maxixe. Eu! Delícia, gente. E agora, os abraços? O maxixe vem direto do cantinho do céu. Direto da horta do cantinho do céu. Vai lá, Valdomiro, sente. Cabe todo mundo aí? Cabe. Ah, acho que cabe. Ah, não cabe. Cabe. Aí. Eu vou sentar no meio? É. É. Aff, Maria. Então chegue pra cá, Valdomiro. Não, cabe, né? Cabe. Mas... Olha aqui. Com esse calor vai Nossa, ser muito, aqui, gente. Muito legal a gente Vocês ficar pertinho gordo. Assim.
calor desse. Vocês estão gordos. Ah, não, cabe sim. Cabe, beleza. Olha, o Chico, olha, é magrelo, ainda quer. Tão um braço. Então vou ter que dar um abraço assim, ó. Vamos lá. Abraço. Ó, gente, essa comida hoje foi maravilhosa. É, já agradeci, vou agradecer de novo a Dona Luísa, que a Alexandrina aprendeu e guardou e está compartilhando com todo mundo, né? Com todo mundo. Muito legal. Então, nossa senhora. Fazia tempo que eu não vim aqui na Alexandrina, assim, eu senti uma coisa interessante que eu falei assim, nossa, mas eu estava lembrando de como era essa casa, como era aquele fogão, sabe, aquele fogão cai escuro, de cimento, caindo aos pedaços. E a casa tá tão leve, tão gostosa, né? E então assim me deu vontade de agradecer todo mundo que ajudou a fazer essa casa, que agora é, acho que é o espírito do Natal, assim, a gente fica, né, mais nostálgico, saudoso. Isso. A Alexandrina hoje falou assim, a casa é sua também. Eu sinto mesmo, né, que essa casa também, eu faço parte dessa casa aqui. É, faz parte dessa casa. E eu gosto. Desde quando a gente comprou isso aqui, que foi o primeiro que veio aqui nessa casa, vem acompanhando com a gente, então ele faz parte dessa casa. Pois é, eu sinto isso, assim, eu gosto de ver o progresso que está tendo aqui, porque olha, teve muito serviço, quem fala que o Valdomiro não trabalha, teve muita coisa aqui. O Valdomiro quebrou muita parede, ajudou a mexer muita massa, né? Você tá chorando, Valdomiro? Eu tô, né? Falando mal de mim, chorando. Não, é a fumaça do fogão de lenha. Mas, gente, olha, muito obrigado por todo mundo que contribuiu com dinheiro, com energia, compartilhando os vídeos. Muito bacana, muito legal. Muito. E aí, ó, eu lembrei um negócio que a Alexandrina tá fazendo um doce de banana agora, né? Pra não perder, fogão de lenha sabe como que é? A gente botou um monte de lenha, tinha um monte de brasa, então ela tá aproveitando o fogo pra fazer doce. E aí eu falei pra ela de uma receita de vinagre de banana, que é só deixar a banana sem casca, né? Ela não é apodrecer, mas ela vai estragando e aquele líquido que sai debaixo dela, assim, você bota numa peneira, aquilo lá é um vinagre de banana. É, e eu não sabia, gente, que virava. E é simples de fazer, então, vinagre de banana. É simples de fazer. Quem gosta de vinagre, o vinagre natural, né? É. Quando a banana já estragou, que você não dá nem pra fazer doce, aquele quando ela começou a azedar já, coloca ela numa peneira, cobre com um pano assim, num lugar fechado, né, pra não entrar mosca. E aí vai pingando ali embaixo. Depois você só passa através de um pano ou de um algodão. Você vai ter um vinagre transparente ali, de banana. Aprendi mais uma coisa, Chico. Obrigado. E aí a Alexandrina falou que vinagre ela não come muito. Não. Mas ela usa pra... Eu uso, passo no chão pra tirar gordura. Produto de limpeza, ó. É, passo no chão pra tirar gordura. E também passo nos vidros, que é muito bom, que foi uma ex-patroa minha de lá da Uba Nova que me ensinava, eu colocava o vinagre dentro da água para passar e molha o pano e vai passando no vidro, que tira toda a gordura. Pois é, então, em vez de ficar usando aqueles produtos de limpeza que tem uns que me arde o nariz, arde até os olhos da gente, a gente coloca, paga caro aquele negócio, sendo que pode colocar água com vinagre para limpar vaso sanitário, para limpar piso e para limpar vidro. É. Experimente na sua casa, faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Vocês vão aprovar. A fábrica de vinagre vai agradecer também. Vai, a Castelo vai agradecer. Né? E aí, gente, vocês querem falar alguma coisa? Feliz Natal pra turma? Como que é? Ou vai deixar depois dos abraços? Como que é? Não, porque assim, eu tenho 500 milhões de abraços aqui. Não, vamos dar os abraços. É? É. Só que vocês que vão ter que dar, porque eu não consigo nem mexer meu braço aqui, ó. Não, eu... Tá, você é meu braço direito, você é meu braço esquerdo. Mas por que que você não fala o nome de todo mundo? Aí depois a gente dá um abraço, ó. Um geral? Geral daí. Tá bom. Mano, senão eu vou ficar com dor no braço. Ele tá com preguiça, gente. Não é, não. Não, porque falaram assim, ó. Falaram. Ai, que chatice. É chato mesmo, Sebastião, você tá escutando. Mas, Valdomiro, tem duas coisas assim, ó. Quem recebe o abraço se sente, né, recebendo pessoalmente um abraço pra eles, entendeu? Eu acho que essa pessoa que fez essa crítica é que ela nunca recebeu um abraço. Mas tá aqui um abraço pra você, minha querida. Pronto. Boa, Valdomiro. Mas assim, quem não gosta do abraço, pula. Vai pro fim, acaba, pula pro outro vídeo, né? É. Também tem isso. Também tem. É verdade. É porque tem gente que é muito mal-humorada, reclama de tudo, gente. Para com isso. Você conhece gente assim? Eu conheço. Eu não conheço. Eu conheço. Nem liga pra mim. Tem gente assim que é muito mal-humorada, reclama de tudo. Gente, a vida não tá de reclamar.
Olha, eu vou dizer uma coisa a vocês. Por isso que Deus me dá tudo o que eu quero, porque nada eu reclamo. Entendeu? Ah. Se eu tiver... Nem do Valdomir você não reclama? Não, às vezes... Não, não reclama que... mais, né? Não reclamo mais. Pra que reclamar do Valdomiro? O Valdomiro trabalha. Não, não é. Não, mas... tem que reclamar. Pra não, que reclamar? Eu vou falar, não compensa. Mais uma... Não compensa, é. Não compensa. Falar mais uma vez. As pessoas que falam pra mim, arrumar um emprego, sair da Alexandria, é, de novo, não sei o que lá. Entendeu? Arrumar um emprego e vender produto de limpeza na porta da minha casa. Vende vinagre, Alexandre. Ah, vou vender vinagre, é isso, pra limpeza. Vinagre natural. É produto de limpeza. É produto de entendeu? Limpeza. Porque ela acha que eu não tenho emprego. Eu tenho emprego. Eu sou câmera da Alexandrina. Ela me paga muito bem por isso. É o motorista da Alexandrina. Motorista. Gente, eu tô com mais... Segurança da noite. É. Pô, o que mais, viu? O que mais vocês querem? Gente, eu tô com essa corda toda pra ter agora, motorista. Segurança. Eu tô assim. Obrigado, Jesus, por isso. Agora, se vocês quiserem pagar mais do que a Alexandrina paga pra mim... Me dá um endereço aqui, manda um Alexandre, vai perder, vai perder. Não, vai perder. Valdomiro não oferece, Valdomiro, não oferece. Eu não posso ficar sem um motorista. Ah, oh. E então, como que quem vai fazer minha segurança à noite? Pois é. Tem a Tulipa e o Zulu, né? Mas não, Valdomiro, os dois não chegam no Valdomiro. Não, né? Os dois não. É porque dois fica aqui e um fica lá dentro de casa. É, um fica lá dentro de casa. É, na cocada. O urso fica dentro de casa. O urso fica dentro de casa. Dois cachorros fora e o urso lá fora, lá dentro. Gente, vamos dar abraço. Vamos, sinto muito, mas ó. Vamos dar nós abraço. Vamos dar um por um, porque quem recebe adora. É. Acho que tem criança, assim, tem, é uma delícia. Tem, ah, não, mas eu faço do jeito que você quiser. Você quer dormir? Abraço. A gente dispensa você. Não, imagina dormir só. Depois à noite eu não durmo, eu tenho que fazer a segurança da Alexandrina. Tá bom. Então você tem que dormir de dia pra de noite você fazer a segurança. Não, mas a segurança minha é 25 horas por dia. Gente, vamos falar bobrinha? Vamos dar os abraços aí. Vamos, né? Gente. Olá. A Denilza de Maceió, Alagoas. Um abraço. Márcia e Fernando Martins de Araçatuba, São Paulo. Um abraço. A Camila, que tem 9 aninhos e nos assiste lá da Baixada Santista. Um abraço, Camila. É, Kelly Nogueira de Jataí, Goiás. Um abraço. Juvenal de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Denise e seu marido João Tedeschi de Limeira, São Paulo. Um abraço. Kimi Takita do Japão. Um abraço. Amélia Conduru de Belém do Pará. Um abraço. Paulo Souza da Ferragens Ponto Útil de Curitiba, Paraná. Um abraço. É, Elaine e Natália Ariente de Souza de Curitiba, Paraná. Um abraço. Volter e Lucas Santos de Paulista, Pernambuco. Um abraço. Lúcia de Botucatu. Um abraço. Não é de Cosmópolis. Ah, tá bom. Mais um abraço pra Lúcia de Cosmópolis. Um abraço pra Lúcia de Cosmópolis. Rogério, um abraço. Salete Ribeiro de Uberaba, Minas Gerais. Um abraço. Arlete Rodrigues e Valdemir Pereira de Colombo, Paraná. Um abraço. Sueli, o esposo Alcides e os filhos Maiara e Matheus de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Um abraço. Creuza, Rio de Janeiro. Um abraço, Creuza. Vera Braz, de São José do Rio Pardo, São Paulo. Um abraço. Antônio Euter Gomes, de Goiânia, Goiás. Um abraço. Lourenço, do Arroz do Maranhão. Um abraço. Pode mandar uns quilos de arroz pra nós, né, Valdomiro? De arroz aí, tá caro aqui. Juliana de Oliveira. Vocês param de pedir. Um abraço! Eu nem falei o nome, hein? Ah, é verdade. Calma. Tá vendo, ó. Você tá muito no automático, desliga aí. Juliana de Oliveira Moreira do Paraná. Um abraço. Ana Lúcia de Minas Gerais. Um abraço. Breno de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um abraço, Breno. Clarice André Bresolim de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Eliane Alves de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço. Sirlene Alcino do Distrito de Souzas em Campinas. Um abraço. Selmi Pereira de Novaes de Luxemburgo. Um abraço. Ângela Marcondes e Pablo de Guaratinguetá. Um abraço. Kelly Nascimento de Jataí, Goiás. Um abraço, Kelly. Juan Santos de Nova Alvorada do Sul, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Rosa do bairro Antunes em Piranguçu, Minas Gerais. Um abraço, Rosa. Gi Silveira de Brasópolis, Minas Gerais. Um abraço. Até a Brasópolis que eu gostei muito de conhecer. Calma. Eu fui lá em Brasópolis esses dias. Tá. Renata França e família dos Estados Unidos. Um abraço.
Marta de Itaboraí, no Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Fernando de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Abraço. Elaine Del Conte, do Paraná. Um abraço. Abraço. Sheila e Luciano de Manga, Minas Gerais. Um abraço. Olha o nome da cidade, gente. Manga. Manga. Deve ser muito boa. Tem uma cidade que chama Milho Verde. Oi, que outra que chama Formiga. Nossa, aí é. Não, vai morder a gente. Vera Braz de São... Essa já foi. Ivonete Rosa da Luz, de Estância Velha, Rio Grande do Sul. Um abraço. Josiane Martins de Triunfo, Rio Grande do Sul. Um abraço. Vitor e Bianca da Flórida, nos Estados Unidos. Um abraço. Claudinei Garcês dos Anjos e sua mãe de Pederneira, São Paulo. Um abraço. Carol Cruz de Cachoeira Paulista, São Paulo. Um abraço. Dirceu Lopes e Silvana de São Paulo. Um abraço. Seu Zacarias e Dona Maria de Brasópolis. Um abraço. Isa, mãe da Hilda de Guaranhuns, Pernambuco. Um abraço. Maria do Socorro, de Santo Antônio, Goiás. Um abraço. Não tá acabando ainda não, Valdomiro. Pode ficar olhando. Alete Tutia, de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Lucinei Guizo, de Maringá, Paraná. Um abraço. Francisco de Almeida Alves, de Tabira, Pernambuco. Um abraço. Kimi Takita, do Japão, já foi. Idelma, de Abadiânia, Goiás. Um abraço. Elisandra Feitor, de Guaratinga, Bahia. Um abraço. O primeiro da Bahia, hein? Esse aí. Júnior e José de Brasília. Um abraço. Isabela de Salto de Tararé, Paraná. Um abraço. Maurício de Boston, Estados Unidos. Um abraço, Maurício. Valdineia e Carlos de Mogi Guaçu, São Paulo. Um abraço. E Auricélia de Pombal, na Paraíba. Um abraço. Acabou. Um abraço pra Chala. Chala e o Léo da Bahia. Chala e Léo, abraço pra vocês. Legal. Faz tempo que a gente não manda um abraço pra Chala. É mesmo. Ana Padovani não manda. A Chala tá ficando chateada já. É. Não, então nós estamos mandando agora. Um abraço. É, Ana Padovani. Um abraço. Tereza Silva. Um abraço. Um abraço pra todo mundo. Você, obrigado. Escuta, tem presente que eu ganhei, né? Ah, é? É. Como é o nome dela? A Creuza de Pindamonhangaba. Opa, Creuza de Pindamonhangaba, um abraço e a amiga dela e a filha dela que esteve aqui. E o Davi, um abraço. Ô Creuza, se eu não perguntasse o que era aquele saco preto que estava escondido ali no armário, ela não ia lembrar que isso aqui era pra mim, viu? Olha. Ela tá ficando meio broca. Olha. Isso aqui é um cafezinho pra nós tomar depois do almoço. Direto. Ô, Domingo, eu nunca dei nada pra você, né? Não, porque... Então eu vou dar pra você de presente isso aí. Gostei dessa, hein? Gostou? Gostou mesmo? Então é seu mesmo. Mas se você recebe também. Você ganhou. Mas eu tô passando pra frente, porque eu já tenho muito na minha casa, Creuza. Agora esse aqui, acho que... Olha, Creuza, ó. O Chico tá me dando aqui pra mim, tá bom? Obrigado, viu? É, presente valeu. Assim, quando a gente tem muito, tem que passar pra frente. É. Senão fica impactando lá em casa. Legal. Eu achei que combina com você. Tudo a ver rosinha comigo. Por fora e azul por dentro. É, legal. Muito bonito. Eu gostei da cor também, gostei do... Ô, Creuza, isso aqui a Adriana vai adorar, por isso eu não vou dar pra ninguém, porque eu sei que ela vai gostar. Uhum. Isso aqui é uma leiteira, né? É uma leiteira. A gente não toma leite, mas a gente toma suco. Então. E pode ser de... Mas ela vai achar que nem a batata maduro. Eu já dei pra ele, Alexandrina. Imagina, agora já foi. Não tem isso não. Creuza, obrigado, viu? Valeu, Matheus. Obrigado duplamente, então. Aqui, ó. Valeu. Gente, então até a próxima. Até... É, se a gente não ver mais você, acho que eles vão fazer mais filme, né? Até o Natal? É. Natal é que dia? Semana que vem? Eu acho que tem uma semana ainda. É. A gente vai fazer. Vai fazer, né? Acho que vai. Então, eu tô desejando Feliz Natal. Agradeço a energia e a força de vocês. Até o próximo vídeo com a família de Alexandrina e Valdomiro no Cantinho do Céu. Fechou. Ué, você não vem pro Natal pra cá, não? Eu dou uma passada porque eu vou almoçar com a minha mãe. Ah, tá. Dia 24 tá. Vocês vão fazer aqui? Eu vou fazer o almoço dia 24, dia vai ter água. O almoço do rapaz da água. Quem sabe, é. E depois? E de noite vai ter a ceia, né? Que é tudo 24, não é? É o dia que você quiser, né? É, 24. Quem sabe eu dou um pulo aqui, então. É. Ah, eu mando um abraço pro seu Sávio. É o homem. Ah, você lembrou. É, que eu tava lá na Natal, foi eu, o Nego, a gente foi buscar galinha lá na casa dele. O senhor sabe? Um abraço. Muito obrigado. Olha o Chico Abelha, seu Sávio. Olha o Chico Abelha aí, ó. Verdadeiro. Confundido. Falou, seu Sávio. Um abraço, seu Sávio, pra você hoje e toda a sua família. Pera aí que eu quero que vocês deem um abraço em vocês aí também, que aquele abraço é fundamental. Um abraço do Natal? É. Feliz Natal.
Natal. Chegue pertinho. Isso aí. Ele quer me dar café, eu tô querendo. Nem deu um abraço. Um abraço. Um abraço, Valdomiro. Tá bom, obrigado, gente. Valdomiro. Aqui a coisa. Olha lá, reganhada, toda reganhada. Olha lá, lá, lá. Como gosta de ser amostrada. Meu... Parece a dona dela. Oh, é doidinha. Doidinha.